na cara de adobe. O menino da costa na chora fome. Eu por ir a mamá. Menino da costa na chora fome. Eu por ir a mamá. Sol de fogo, o menino da ponta na chora fome, tempo de dar mamá. Tempo de dar mamá. Obrigado. Bom dia, boa tarde, boa noite. Partem com uma. Joaquina, vai para buscar a palavra de. Alguma de Eric Bentana Dinja, um bocadinho mais suave. Hã? Prima, manchida que atende. Mandinga fala njakalta. Prima, conta de que mandinga fala njakalta. Ele comanda minha suave. Conta de que mandinga fala njakalta. Jakalo. Ulisses Monteiro, bom dia, boa tarde, boa noite. Abdul Embalo, posturo na Jubiaça, tu dá boa. Para ver que são embalos, dá boas que não entram em boa. Lá a média entra também. Abdul Embalo. Como é falar? E falar, a mim malam camará, essa minha mulher, essa é tu embalo. Tu vai falar, que dos nomes. Aquelas que não mandam aqui negócio, né? Joaquina. Não, Joaquina, para. Mandinga fala njakalta. Njakalta. Fatu, passe um com mandinga com a neca ali. Olha, Kadija Alves está lá. Kadija Alves, bom dia, boa tarde, boa noite. A partir do Brasil. Ela sano, a gente sano kunda. Sano kunda, próprio, e que é próprio? Eles são sapateiros ou que ali? Eles são sapateiros ou ferreiros? Contando, eles e coriuns, eles e canhanchos não. Eles e coriuns. Eles e. Bom, subiu bem na parte do fula cativo. Eles e mandingas cativos. Cheque Bamba Dahaba, bom dia, boa tarde, boa noite. Dahabas na farin, parecem com aí ferreiros. Nunca tenho certeza. Lá do. Abriu mandinga, e mandar como ele. Está por lá. Iva Cabral, bom dia, boa tarde, boa noite. Carlos K. Aziz, um caso a mim, você que manda desconfiar como é que é, quem é que é, que é Eric Bentana, que é normal. Eu estava querendo falar um outro wallahi. A mim desconfia como é Eric Bentana, que é o Adabo, minha cara a mim. Ele põe minha amiga Fátima Vieira, onde é? Onde é Fátima Vieira? Onde é Fátima? Ela é Felisberta.
Felisberta, chamam Joe ali de horas mortas. Como ele mandinga. Não, você é boy fula mandinga. Oh boy. Oh B, oh Y. Oh boy. Kunsi, minha primo, Kunsi. Bom dia, boa tarde, boa noite. Elder Gomes. Ah, um homem como a gente me tinha ouvido a ausência, casi visível a rádio. Elder Gomes, como a boi a mim. A boi e a mim. Como é, Armando Conte? Tudo perfil falso. E Armando Conte, a minha era que mentala. A minha era que mentala, ele lhe chamou, sabe? Wallahi, está direito, não era que tenha. Tudo perfil falso, e Armando Conte. Eric Bentana, Cabral Camore, Joaquim Almeida. Toco Joaquim Almeida para ouvir minha apresentação, boy. Né? Nelo Januário, bom dia, boa tarde, boa noite, boa estúdio. Wallahi, wallahi. Ai, Deus, fala você. Quem inventa coisa ali, não sou você, Miguel. Quem inventa Facebook? Nunca se me na carteira, que está ali. Abdul, como ele mandinga doido. Bom, está bom? Mas o que eu falo assim, como a boi câmara, o embalo. É até de ouvir com desconfiança. Está falando. Alexandra, minha sobrinha, tudo bem? Ela por Petro Gomes. Se eu falar só a boa, não vai nem papo. Esse nos anos 90. Não vai para a pista. Que tempo na Portugal? Eu estou comprando a casa. Eu estava lá comprar casa. Então, alguém está sendo do outro lado. Vou tá, buscar mobília, vou mobília casa, tudo. E não paga aos poucos, né? Não paga aos poucos. Bom, vou te chegar a tomar dinheiro na mão de indiano, tomar mobília na mão de indiano, lá na Mercedes, lá com um bike minha prima, né? Um bike minha prima, para tomar coisa na Mercedes. Na cor de indiano, é falar com o nome, fala Seni Camará. Indiano como é bom, vai que não vai. Agora os bancos não aceitam os baldes, os embalos, os jalos. Agora os bancos não aceitam. Camarada, vai que não vai, vou ver. Mas agora. Fala sério, tá? Não vai, né? Rui Cambai, os cambais. Joaquina. Joaquina, com a minha boca lá. Não fala com o meu papai com o Joaquina agora. Mas não, ia boa, Armando. Ela não escreveu nada, perpétua. Rosa. O seguinte apunta, mas por que eu olho para o pé? Estou a falar roça. Ela acorda, é casi vice. Bom, desculpa, não tem por nenhum que não está nele. Bato manja som. Alguém pantanga ontem, falando com uma boia. A voz está direito, mas amanhã, não fica, boia, fica tudo na juvice. E depois, o que é que acontece? Vou pegar para contar o que é que acontece. Você que é uma junjun, literalmente, junjun, e a hora que o sol sai. E o sol na saia o tan junjo, o sol cai o tan junjo. Sim ou não? Vou contar, né? Tem manga e na junjo, né? Caule. Esta se bequila. A mim um bias, um passa com sono. Um passa com sono e sol manse, vai. Não sei como sol manse, porque não senti meninos na casa. Não tá aqui como fazer. Não fala bom. Não faço uma... Suma fula zigabo. Fula zigabo. Toque camisa de junjo. Aí tem um cálculo que tá fazendo. Não, enquanto o cara sai fora, você como a Junjun que fica fazendo. Bom, a mim que é como fazer? Me fica olho, se não consigo bem, e na primeira andar, Maria, na escada, não sabia como que vai por perto de gelera, e abre gelera, entranha liti, traliti, faz assim, toca um olho com esse copo, põe, estou aqui dar uma provocada, e abre micro-ondas, perto de andar de gelera, metila, vira. Capsi, não tá aqui, não, aqui me estou andando a vira. Estou aqui, acaba tudo. Um panha pão, bonoia. Um panha açúcar, um pui. O que é que me bebe tudo, um caba. Estou com rota, me fala. Ei, hey, diz-me só. Fato. Me fala, hey, diz-me, uai, uai, diz-me só. Oh boy, oh boy. Esse foi o que teatro. Ela dá cativo. Bom, muito obrigado pela maneira que pode juntar com a minha senhora ali, porque essa hora me está a considerar. Gente que não ajuda bem e gente que realmente tem um interesse de não ajudar bem, e gente que está borgulho quando está em verdade, e gente que está mandando tudo agora um feedback
sempre que acaba a programa, está contando que não acha como boiar ali, não acha como fazer esse palio, fazer aquilo outro. E Erasmo, bom dia, um ser belo, bom dia a vós tudo, que não é que vem. E muito interessante para não continuar aqui em Pito, porque aquilo é que dá mais vontade. A mim está sentindo agora assim, um bocado apertado, está sentindo um bocado. Não quero sentir a vontade em fazer programas de dia. Porque de dia, e tem manga de coisa na água, e tem manga de pista sem água. Ah, boa noite. De dia tem manga de peixe, um olho aí na juve. Um aí na fazer direto, Elson. Ele duz gente na juve. Direto. E fala com essa vastíssima audiência. Eu falo, uai. Qual vastíssima audiência? Qual vastíssima audiência? Me fala gente, mas pera, me se um feedback para ver aqui que eu estou juve armando contigo. Mas não. Não estou ouvindo o problema, nunca sei o que eu não falar a seguir. Falei, uau, Pabia? Não, porque eu vou estar começando com um curso e acabar com outra coisa. Não fala mais, e o que mais? Fala, não, apesar de que ela está meio boa audiência, vou estar de parabéns. E Gami, sinceramente, a gente que está ali na Juvem, ela não é cinza bem com novo estilo. Cinza Vinícius, ah, pere, meu compadre. Lá me diga assim, bom dia, boa tarde, boa noite. Cinza, não é cinza bem com tipo de estilo, gosto de ouvir, né? É social, tinha bem que tempo. Rodolfo, meu compadre, como está? O tchau, que bem que tempo que ela aqui tem na banca, na boa. Uau, sim, vou te contar. Sim, e depois, Joaquina, essa hora não está bem porque essas que horas mortas que está a falar, mas e horas que está a ter sabedoria, e horas ainda que não está a aprender, tudo que eu aprendi. Essa hora, porque está a esquecer. Bom, nem na farinha, na gabu, na bafa, está carantá. Ou seja, que lei de muçulmanos, que está fácil. À beira de fogueira, e madrugada, que está fácil. Olha, e tem um menino mais inteligente na Grã-Bretanha ali. 11 anos de idade que tem. Desculpa, aves raras, aves noturnas mesmo, oh, Luís. 11 anos que menino tem. Universidades na Guiné para ele. Oxford, Cambridge, London School of Economics, 11 anos de idade, menino giro e passa-te. E bem vai para Cambridge, para sim, para é dar mais condições. Anabela Samanha, cunhada, bom dia, boa tarde, boa noite. O tchau, garota, é verdade. Alô, Olívio entra. Olívio da Silva, vou te falar como é que está tu e eu dormir. Então, é ponta para pé, como é que o filho giro, menino e menino está fazendo matemática de uma maneira extremamente inteligente, como anda universidades na Guiné para tê-lo. É bem conseguir só que ele consegue, porque era já não, mamê com o papê, um moradia, um casa diante da universidade para estar lá, para controlar seu filho. Então, se filha própria, filha mais pequenina, que ele é campeão europeu de tênis, de modalidade, na cidade. Portanto, eu falei, mas como é que o filho tem inteligência assim? Falei, bom, nós temos caburos, né? Mas e tem um coisa que não aprende. Ora, quando assim é menino madrugada, nem a boa própria, coisa que eu aprendi madrugada, raramente eu vou esquecer. Vou prestar só atenção aqui, detalhes. Coisa que eu aprendi madrugada, raramente eu vou esquecer. Bom, olha. Essa senhora estava ainda falando, ah, Armando, mas não diz ninguém, ele mandasse, ele não diz ninguém, sim, verdade, mas não tem tudo, você não tem computador, não tem televisão, não tem tudo, mas vou acreditar ou não, de como a cada vez que a mim sai ali, Martinho, bom dia, cada vez que a mim sai ali, então sai muito mais inteligente, então sai muito mais instruído, então sai muito mais, não pude falar a voz, mais jornalista ontem do que hoje, e amanhã, certamente, na BIM. Então, e aqui, do que o senhor que tem alguma coisa também que não aconteceu na Guiné, soma o que é que não ia acontecer hoje na Guiné, francamente, me fica muito perturbado para o que é que não ia. Sobretudo, conferência de imprensa de Soriello. A boa fulô. Fulô, vara, fala só. Cherno, giallo. Ai, Deus, coitado, amigo, Cherno. Fulou a pegar o Cherno Giallo. Oi, Fulou não, e que Fulou não, como é chamado? Nanino. Cherno Giallo, Cherno, Nanino, e que Cherno? Esse Sori Giallo. Sori Giallo. E, para ver que é que me fica um bocado preocupado com isso. Esta bem mais um mês,
Daqui mesmo tônica, digo, uma guineense que gosta da prioridade. Sabona fazer uma conferência de imprensa. Não pensa que um Estado de Nação é muito importante, e muito mais importante que uma Domingos, que gosta de muçulmano, que gosta de fulas, desviado, não? E que a muçulmanos é incontente porque quer chamar o turo muçulmano, e falar de Domingos que gosta de fulas. Nambeia e milionário. Senhoras e senhores, vou contando na Guiné. Cala alguém que tenha dinheiro na Guiné. Se boca fazer algum coisa para ganhar dinheiro. Se boca fazer irregularidades. Ele é de negócio, não pensa como é que ele é de negócio. Nem na balança, balança de pagamento, balança sim, alguma balança. Não olha como é que o meu país está fazendo, não está fazendo. Eu tapei um bocadinho de carta para ali, para outro lado fica mais pisado do que aquilo. Não está acontecendo. Helena Neves, Abraham, bom dia, boa tarde, boa noite, minha mana. Como é que é possível? Helder Gomes. Ah, com uma boa amiga, assim que fala com uma ele, com uma coisa, perfil falso, tudo e a mim. Tudo, gente. Nanino, Nanino, Idrissa, Idrissa Kita, que é aquele. Combatente, que caia ontem, para Deus, deixa. Para Deus abençoe eles, para Deus abençoe tudo. Ele comanda. Um serve no Rádio Capital FM, ontem, caos. Fernando Sanha, minha sobrinha, bom dia, boa tarde, boa noite. Um serve no Rádio Capital. E um olha intervenientes após intervenientes. Primeira coisa que está a falar é na manda ser pésame a Seco Sawane. Seco Sumare, perdão. Seco Sumare. Vamos falar. Será que valeu a pena tanta essa confusão que tem que Seco tem com amigos ou apoiantes de Domingos Simões Pereira? Será que vale pena? E vale pena não entrar nem detalhes de como um outro mal para vir de política, bocar no naquela. Aquilo lá, estou fora. A minha crítica. Um alguém no governo. A mim tem aqui crescimento, que educação de terra que está a falar com uma. Minha papa chegar a falar em alguma. Ser humansa, ou seja, régua do ano passado. Nunca fala aquilo. Diário mansa. Régua de próximo ano, nunca fala aquilo. Mas régua desse ano, supudi, boa vida, de falar de papa aquele, falar para botar para aquele. Então, ele manda, é caso, né? Um olhar em nenhum momento não acontecer. E terá uma tristeza, porque quem diz que quem diz fazer simplesmente é abandonar aqui noção de justiça. Além da lei, bem, porque eu me sou obrigado, irmão. Noção de justiça, gosto perdido já. A mim fica muito triste. Hoje é com um olhar, alguém que está admirando a política, um alguém coerente. Cuchomado e tudo colado de maneira a falar como sai na PRS, porque balantas que está lá. Só ia perdi eleições só com um ponto, 2014 e 2015, na lembrança da missão. Onde é que a gente não falar como sorry, esse balantandade, bucapuri ganha ali balante, fala não, vou dizer que assim que está. Então, mim vim ouvir aquilo na conferência, não pensava, me fica extremamente triste. Mário Pires para Pedrito, muito bem. Porque o que é que está fazendo? Vamos fazer logo um poste. Para ver que quer aproveitar, de que oportunidade, de jubi, 800 quase 1000 gente na jubi, naquela altura, sobretudo, que hoje é que não é, na jubi, na canal, bantaba. Onde é que eu não aproveito, uma coisa que não passa, não tem greve, na barra fatal, luz que tem na barra fatal, megabu. Gente não come dinheiro, não toma dinheiro. Bunimba, lembrando também a gente, Domingos, que eu gostei de fulas. Também é milionário. Tenha bondade, meu irmão. Bom dia, boa tarde, boa noite. Armando, Sim. boa noite, boa noite, boa noite, por favor. E mais um dia, obrigado pela oportunidade. Estava na tenta ali há muito tempo que abre um espaço para debater esse assunto de conferência de imprensa de alguns membros de PLS. Parece que a internet de vizinho, que a Fica conversa permitido. de vizinho, não sei qual é que está permitindo. Mas uma olhou na linha, não está na aproveitar esse espaço, não está agradecido por isso. É, às vezes, agora que não tenho oportunidade de papel, acabou não deixar para outro dia, porque nunca está sabendo quando que Deus nem levando e que não tenho pensamento, porque está aí externado com aqueles que não têm. Mas esse assunto, quando eu tocar nela, permitem me deixar minha opinião nesse espaço. Só favor, só favor. É triste realmente não absorver a forma que papel,
e que keep up. É triste e contraditório na sua própria fala para quem coube e a mim te recomenda para tudo quem que me este debater esse assunto e observar que é primeiro para depois se posicionar. E tem uma coisa que a gente está forçando para não fazer, acha que chega o momento de não fazer lá no estudo. E tirar no campo religioso e levar no campo étnico para poder sustentar uma posição. Carta de comunidade, carta conjunta que nós já dias, então, envolve tudo que outras etnias que está profetizando a fé islâmica, entender como é que está certo, goza tenta particularizar. E particularizado por um pecador, que segundo nesse comentário, hoje é Domingos vai provar pedir para apoiar. E cada Domingos que vai diretamente. E um outro alguém que fula, que vai levar para pecar. Está nota de como. E entra na contradição que se próprio parece. Então, se contra Domingos que eu gostaria de fula, o que é que mandei na mandou um outro alguém fula para levar para pecar? Essa é a primeira contradição que eu percebi. Não se fala. Quem que vai para o papel de Soridia Louca tem um movimento dentro de PRS e um fula sinta aquele papel. Ele resolveu apoiar Domingos na condição que, segundo ele fala, Alberto Nambeia Kadir Mati. Essa é uma outra contradição com o Ojana naquele aspecto. E está estranho, nem para mim, nem para você, nem para aqueles que não vêm do Alberto Nambeia definiva de posição desde a eleição de que Domingos ganha enquanto liderança do partido PSGC, depois de vir bater o governo e resolver a briga, 15 deputados expulsos. Então, esse falar não, e para Pedro Domingos que lá falar, e que a mistura Nambeia nem na sombra, e que a mistura sombra de Nambeia, e que faz sentido para não perceber de como. Primeiro, realizar a campanha legislativa, quem que ganhar ali PSGC. E o governo formado. E na formação de apoio para eleição presidencial, para que não percebi na dinâmica de que está acontecendo, Nuno Nabian, Alberto Nambeia, Umar Tsokombal, se não quer, diz que sim. É bem na Dakar, é mais plataforma. É bem para o nome plataforma. Acordo, exatamente. Esse nasce acordo no segundo turno. Mas antes do segundo turno, Nuno Nabian tem alguém que recebeu e dá a estrutura do partido para poder apoiar o que PRS. Então, tudo esse contraditório na fala de Sori Diallo, mas o que mais triste e covarde, pior que tenta definir discurso de etnia, Domingos que gosta de Fula. Fulas. A mim fica, a mim fica mesmo triste aqui lá. Mesmo triste, aquela que triste, sim. Peraí, irmão. Será que tem algum Iago que dintes na Bíblia na Guiné que está na baralha cabeça de pecador? Impossível. Porque é algo na levar assim, para pena cova, para cacique, para jubi direito. Alguma coisa que está direito. E que é normal. Ou estava na Njunjunga, fome tenele, desculpa com a brincadeira, assim, mas isso, e pus a sério. E capaz de sentido. Tá furlando. E capaz de sentido. Né? A secretário-geral do PSGC, e de qual partido? E de qual etnia? Ali foi Fula. Ali foi Fula. Ali já se Fula. Que me se queria? Ali já se Fula, ali foi adiante de Fula. Não vai para campo, não vai para campo político. Quer dizer, e por fazer reunião na Nhoma, e por fazer reunião na Bafata, e por fazer reunião na Gabo, e por fazer reunião na Turpa, e por fazer na Patiala. Não é por aqui Patiala? Não é aqui Patiala? Bom, a mim me se vê esse caso, não é por aqui Patiala, mas tanto no local, que o Sori Diallo mais tem um objeto de contestação, para ver, falei, tem que passar na fórum próprio. Mexe puta, quer dizer, Senegal e fórum próprio. Nhoma e fórum próprio. Para ver, tudo é nobre. Hotel, onde que PSGC beba, que a PUC e a DGB vai assinar fórum e fórum próprio.
Mas para que a alerta for um próprio. Quer dizer, ele que tem que contar, de que acordo tem que assinar. Ou talvez, e para ver se o Rigalo está na perda de protagonismo dentro do cenário político de Guiné-Bissau, que manda uhum. e Mr. Tissi Aribalta, na uma de seu combalo autoproclamado de presidente, ele fula, me fula, então não é para que a boca sabe, para que ele apurite uma ideia em cargo. Pode ser assim, mais fácil. Nós de Olis Oliveira Santa nomeados uma conselheiro especial. E se ele também me estipe nomeado conselheiro especial, é mais fácil de pedir aquele cargo do que está na queria um cenário que só faz sentido. Mas vamos ver como a Avenida Sorrellalo está já em andamento. Assim. Ah, talvez de compensação, né? Essa compensação que me estipe para poder ter, né? Materialização dessa avenida. Mas, epa, mano, que bom que fulas que não ouvindo, que tenha consciência clara do que e preciso não mamar na quitéria para poder vai adiante. Você tomou uma posição clara e demonstração de diálogo. Esse que fala, esse que faz a osso e algo que está representa, o que ele está pensando. E que está representa, o que vem na boca do outro alguém. E que está representa pensamento de tudo outro escola. Mas também, se me estiver mostrando de como ele pula, então, fulano manda, tem que defender aquela de qualquer maneira. Para contar-nos só, eu não pude mostrar claramente alguma. Que terra teve manga de presidentes e jamais não permitiu com que uns assim etnia para poder sobressair sobre outros etnias. Alguma não repulsa qualquer tipo de manifestação de natureza. Qualquer tipo de manifestação de natureza de Sorrellalo e merece repulsa, e merece show, sorriga louco do... Epa! Armando, às vezes é tão tristeza um ouvir na boca de quem tipo sorriga louco, que teve muita vivência política. Mas para ele, o que é mais grave? Sorriga louco esteve na liderança de que está baliza, mas que está oficializa no democracia, que seria a Assembleia Nacional Popular. E foi presidente da Assembleia Nacional Popular. Aliás, Tony Jalo estava apenas uma pedrada de presidência da República de Guiné-Bissau. Se vou lembrar minha entrevista como fazia com o falecido Sirifu Nyamajo. Razão que pui certa vai ser o presidente de governo golpista, que ele pode considerar como ele golpista, e que tem nem dúvidas, e porque como ela falava como aham, se o Bocabim tomar lugar lá, ela só renasce e se inabim. Exatamente, me lembra muito. Exato. Então ele fala, mas para PRS vai tomar lugar a mim de PAGC nega, não assumi e Nyamajo assumi e vai ser o presidente durante que anos ou até que acaba, sanções que acaba aquele e fala, não, a mim tem que vai base, vai ainda tem mansaba ainda porque e pude saltar para a fila e vai para frente, mas fala, não vai base. E Sorrellalo, como, para ver que é como está, estou chocado. A mim, para tudo em civil, como eu vou trabalhar na Guiné, como um contratado para trabalhar na fosfato de farinha. E imediatamente, eu tinha chegado lá, começando a jubi, documentos. O que a gente deixa lá? Olha um cheque de 816 milhões de francos CFA, que pagaram para fosfato. No mundo ideal, se não fosse direito, um quarto de que dinheiro livre vai para o farinha, para fazer parte da lei de mineração, e tem fundos de mineração. Pega aqui cheque, vai com o Sorrellalo, mostra-lhe, vai com o chefe, fala assim, olha, a voz que é legislador, a voz tem que legislar o governo, e tem algo na passa mal. Entre farinha e salecana, recebendo um peso de dinheiro, 806 milhões de que é brincadeira, e quase 200 e tal milhões que ele vai para o farinha. Isso, graças a Deus, graças a Gilberto Xerifo, que eu estou aí no programa ali, o que é nomeado diretor-geral de recursos naturais, o que a Anita Jalossani de Moadem, a OS, o que aquela nomeado também como governadora de Farim, Daniel Gomes era ministro, que não pega um cheque de 58 milhões, não leva Farim, aquela que põe a OS Farim, a OS, Farim a OS tem o melhor comitê de Estado, luz por departamento na farinha, mas e água que está falta para porque tira tudo que tu vejo o tempo tu vai fazer. Mas Sorrellalo e foi muito importante naquela. E falar como não, a não está ali para fiscalizar o governo.
Tudo ali que vocês trabalham, não fazem investigação. Infelizmente, e que a mim me encolhe o resultado, mas um olhar um homem íntegro. Vamos falar assim, senhor, este, né? E te forja, e tem aquele faro de justiça na Simão. Então, aquilo é que me disse, mas um olhar aqui, sorria logo um olhar, ai, não. Me fica muito triste. Pois é. Muito pois triste. Armando, é que papel preocupante. E fala, manga de coisas que. Que requer uma análise profunda sobre a conjuntura nacional. Para bem invoca para si uma guerra que ele e Capuriganha. E Capuriganha guerra. E Capuriganha. E Capuriganha guerra enquanto tinha fula contra tudo que tinha na Guiné-Bissau. Capuriganha. E Capuriganha. Não tinha Capuriganha achar que mano aqui terra e Capuriganha guerra timista para guerra. Ou seja, está alimentando uma ameaça velado. Não, a mim fula. Mas falando de, será que mesmo a história que o como aqui está falado, Pedro Sousa Cordeiro bimba com história de como um pepel está suta cinco balanta? É? Casi bende que tem. Casi bende que tem. Entre que essa teoria de Pitágoras que tem. Exatamente, não entendi. A mim suma total com você. Não tem cinco balanças que eu ponho em minha lista, não é isso, não é? Não tem. Libradão tem paciência. E é tipo de maluquice, né? É tipo de maluquice, quando eu vi na boca de alguém, eu pude achar como não, a mim fulano, então, eu pude na guerra, etc. Tá? E tem mandingas que eu pude luto, né? E tem pessoas que eu pude luto, balanças que eu pude luto. Acá se origen los bindis, no, no, claro, no, no, no. Ay, Armando. Oye, no, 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 no. Fula, fula, que fulacinho, que fulacinho está. Vou desculpar, fulas que sale, vou porque o fula purigala não tem mais ninguém a falar fulacinho. Pera, então, mas Kevin Balo. Sim, pega Kevin Luto. E onde? Kevin, sou novinho. Ai, Deus. Kevin, isso é novinho. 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 Mas, Nando, doutor, é para numa nota mais séria. O que é que está mostrando nós? O que está mostrando? O que está mostrando? Não se via como se Peixes está mal, Guiné-Bissau está mal. Mapa, um partido tão histórico não acaba de celebrar. Gosta de um nome que a Cumbayara está falando há 20 anos atrás, 25 anos atrás. Você pensa, peraí, não estamos na presença de um estadista, mas não banalizá-lo. Exato. Não brinca com Cumbayara, não fica no gozo. A mim não lembra que tempo na BBC de Londres. Não tenho minha colega de Moçambique. A minha companheira era de um som, um tarpalha aquele. E tem uma fotografia de Cumbayara com o dente esturo, brumelho, um coré pintado. E está ficando gozo aqui, fala, não. Fala, esse líder da minha terra. Esse líder da terra, cuidado. E que é como se não fosse assim, que se bique, bom, olha, esse gente que não tem nem presidente da República, está certo. E votaram com 60 e tal, 67 ou 68 deputados. Falar, por amor de Deus, respeito tem que ter. Vamos lá perceber. Então, por bem, um alguém que identifica as cabeças com ela, bem com esse tipo de intervenções, a mim fica mesmo, perturbado, porque ainda pensa como a não vai assim, não andante assim, de repente, vu, não vai para baixo. Exato. E aquilo é o único que te ensino. O único coisa que te ensino. Espera, me permite só mandar um recado, talvez domingo se bem tenha oportunidade de ouvir. Sim. E fica claro de como sorri de alô e encomendado para papel de equipa. Como é que há que provas como até? Não. Não falei encomendado no sentido de como quem que está na presidente da República e fula, e se não faz um discurso tribal, sectária, na sentido de não, a medida que Deus punha na barriga para um padilho, para ser o presidente, ninguém pode estar contra mim, se está contra mim, está contra Deus. Isso é teoria para meninos que estão entendendo o que é que tem. A não está num país democrático, seguinte, de tempo em tempo, é tá convocado para a urna, para a cuide, que entende que é cedo seu governante. Então, pecadores, para a cuide, né?
paus não têm lideranças, não têm na Guiné. Ainda que alguns chegam num lugar que chega de fórum, que é ali de Chigaba, é capaz de acordo que tu vê e de solta a palavra. Então, só ligar-lhe, me estive intimidado de mim, porque medo de andar na terra, ou por medo de reclamar na terra, se uma filha de terra. Mas bem, nota, só e falou um coisa, para cada que me conta, ele de cá lhe tem. Não preciso, não conta, cá que não tinha, ou não expressa, não posição na terra. E preciso tomar não pertence que terra, preciso não pedido na que terra, não ter nacionalidade de Guiné. E que etnia que terra pertence, ou que pertence a um terra ou não. Não, não pertence, cada um som de nossa etnia. Mas isso que está riba de não nacionalidade, muito pelo contrário, está base. Então, só ia misturar as questões étnicas, religiosas, para poder intimidar. Domingos Simões Pereira. E ele, Domingos, precisa compreender como. E precisa também mudar esse discurso. E precisa elevar nível de energia na posição, né? Enquanto filho de Quitera. Quer dizer... Eu vou achar que o Domingos, Domingos tem um medo, oi, como aí tem reserva. Então, assim, é para ele respeito que tem, né? É para ele respeito e forma que ele é educado, etc. E tal. Mas tem, e tem momento que tem que apanhar reba também. Ainda que tenha educação de base que está permitido com que por isso que está todo mundo. Agora, permitindo só para um concluir. Quer dizer, não por chamar uma de terrorista, uma de falar, e cana paga renda mais de Nino, de Umaru, de Nuno Nabian, depois ele embarca para Senegal, vai assinar acordo, ou seja, inimigos, não um momento, mas a os é ainda junto. Domingos, que eu pude falar com a minha história, aberto na Andeia, mas com outro dia que modificou a opinião, e não está de comer, e precisa sim estar com Alberto na Andeia para conversa. Não tem motivo de comer, é Domingos e Cadir Vassés. Para bem falar, e Cadir, e com a minha história, Alberto na Andeia, em si sombra. Então, tem essa relação que me preocupa nada, dessa... Nada, mas ninguém fala com a sombra, baba catamuda, ou seja, sou o burro catamuda. Vou estar falando com os ali, amanhã vem. E depois, e que preocupou também de como não veio essa aí, e vai negociar com o Domingos, de acordo com ele, né? Porque a mim, para mim, essa é surpresa, nenhum abril vai já, mas nunca tem provas. Mas a os que está nota como ele faz, não veio, depois vi nota como, ah, que não está nele. E que é bom. Bom, pera, para não riba, não vai não apicuzar na mesa mais de negociações, para não negociar. Armando, quando vai longe, pera, só me lembrou, não está mais um ano, que a gente se assina acordo, e até os PRS que conseguiram nomear governadores. Governadores, exato. E regiões. Exato. Regiões, sim. É? Yeah. E nem a guerra, e é guerra falar, de Gabo. E Alberto não veio a tener, e a demais rico. Quem que vai tomar bilhões na cofre de Estado de Guiné-Bissau a dias? Será que Alberto não veio? E Brema Camará, de Madenja 15, e toma 3 bilhões para a Bia de Talmbatonha. Quer dizer, e tem aqueles que podem tomar dinheiro e tem aqueles que podem tomar. Né? Então, fica faz sentido. Né? Se realmente a reunião acontecer, na espera que na feira a reunião é produtiva, já sentiu. Já sou. Minha cunhada falou com a gente entre balde. Não. E que é os bandejas? Que é os bandejas de França? Não. Mas outra coisa que a minha falou assim, o facto de como é, na Beia, bem chegou a uma conclusão e se falou assim, porque é que vale a pena tanto. Não podia ter 1000 casas, mas minha dignidade, mesmo para a gente pensar na mesma, alguém comece a fazer direito, pelo menos ou fazer um coisa direito para que o povo de Guiné saiba como fazer lei, não vai para o cumprimento de lei. Ela própria que aproximar Domingos Simões Pereira e negociar esse regresso, segundo um homem, ela fala, e negociar esse regresso e vive em conta seguintes. Sobre já lo falar alguma, é que essa linha se pode negociar para contra com o Marcio Coimbalo, que ela vem mostrar, ou e pula voz, segundo ele fala, voz, de Domingos fala com o Marcio Coimbalo e apenas um cidadão. Mas aquilo é crime. Domingos cometeu um crime, vou te contar. Exato. Exato. Domingos, que a segunda nunca de Kuma, ele senta o resultado de contencioso eleitoral, mas tem isso, uma cidadão, para o Marcio Coimbalo tomar poder de acordo com a lei da República de Guiné-Bissau. E que a segunda ninguém isso.
E outra coisa, ele por ter esse pensamento, e por externar, e que mexer a hora que mexer, forma que mexer externa. Isso que a mexer falar com uma líder do partido. Fica por estabelecer um ponte entre ele e Alberto Nambinha. Já tinha fazer Baiana em 2014. Não esqueci de como. A gente estava na governação, estava sintonizado. Se foi Jomar, que bem bem que teoria de como. É, uma unanimidade, estamos na democracia. Estamos a procurar a democracia, sim. Então, é vai junto para as Nações Unidas, pela primeira vez que é que aconteceu. Anísio ainda mim, e foi minha testemunha daquilo lá. Fernando, não sei o que é que não aconteceu com o Fernando, mas na Beia, com o domingo, se vamos para embarcar, é bem nas Nações Unidas, entrevistado, Anísio, que entrevistou ele, estudo dos, é falar como uma coisa maravilhosa, nas Nações Unidas, para reconhecer como, de facto, esta, não estava não saia na presença de, não sei o que é que não aconteceu com... Yami que está mal, ou Nando que está mal, Pedro Dias, sai. Ok. Bom, Pedro Dias aí, para não mais, quem que não podia entrar mais, quem que não pedia, para não Nharo, ou Pedro, Nharo, porque são a ti. Tudo aqui que eu chamo, telefone tem que ser assim, se não está, a minha programa de mim, nunca gostaria de telefone bater de alguém mais. Não. Para mim, está mostrando um certo complexo de superioridade. Não, mesmo para nós, lado a lado, não conversando de um bai, nunca gostaria de alguém mais. Nunca gostaria. Nharo, não chamou com uma bucana respondendo, que é que não passa, para não tentar mais um bias. Que mais, que se alguém me... Ok, e tem uma coisa que não aconteceu com o Minascaldo, então, encantou de alguém se papel, se impedir. Drato um olho só assim. Olha, Eric Bendão, uma boa linha, wallai. Então, acho que Nando na falante de Cabanca, se Nando podia entrar mais, se me se dá. Mas dá para continuar só se usa o vizinho decide não como não nega na lot, que diz já assim, bom dia, boa tarde, boa noite, dan na dele, bom dia, boa tarde, boa noite a vós, tudo quando eu vim no momento. É isso que não falei a verdade. Será que chega o momento para domingos também? Mas Nando, a mim que se domingos que eu ouvi não, mas me entende se tudo como eu ouvi há um ano atrás, de como mandou uma mensagem para domingos se vão esperar. Vou falar com uma ex-guerra ali, que a guerra de Domingos Mons Pereira. Domingos Mons Pereira é um dirigente que não vem na Bahia. O que é que mais importante? O que é que mais importante? E voz de coisas que está na linha. E continuidade de que é que não vem mais tarde. Portanto, e para não filhos, e para não netos. E cara Domingos, a mim que está na guerra de Domingos, minha avó. Ninguém queria estar na guerra de um líder, de um político, porque político está bem, político está bem, senhoras e senhores. Hã? Político está bem, político está bem. Pera, não tenta random ali, um olhinho na piripirinha, não tenta entrar da Fernando, e outro Fernando, e esse outro Fernando, Fernando Sanha, minha sobrinha Fernando Sanha, e vou seguindo atentamente, o que é que não passa, minha irmã? Como a cor, vou seguindo nesse carro. Hum? Uma que é que o Bob será que uma para já será que o Bob intervenção de professor Sorigiello? Você como Sorigiello foi professor no Rosato assim como Bob e foi professor no Rosato e lambu no prima bubutia a minta paleba para fazer exame na mansava na mota e vai cair que na caminho e quebra almo mas contar na história o biase. Mas que é que eu tenho boa memória dela, tenho boa memória dela, com Silvina de Guiné, né? De muito tempo, né? Tenho boa memória. Olha, eu tenho o seguinte: é confusão. A mim que gosta de sempre que eu tenho oportunidade, então fala como é importante. Eu faço uma análise, não só do que está na conta, mas de um contexto, para ver na minha cabeça de mim, no meu entendimento de mim, tudo está interligado. Né? E cá apenas, e cá coisa solto. E tem muita conexão entre tudo que tem na conta na Guiné-Bissau, mas principalmente de, né, de 92, 91, que 92, democracia, e 93, aliás, democracia, e eleição 94. Né?
Pode ver que aqui interligado, porque nós nunca não entendi realmente que é democracia. A mim serve na acompanha carta e em conferência de imprensa que dar, se não para especificamente lá de conferência de imprensa. E um leque de equívocos que a gente está acostumado a cometer na Guiné-Bissau. Fernando começa a citar algumas coisas que não concorda plenamente e a mim gosta de acrescentar algumas outras coisas. A BOS, na qualidade de membros fundadores de qualquer organização, e eles que estão elaborando o estatuto de qualquer organização. There we go. Thank you. Né? Então, assim, eles decidem que, por exemplo, e tem fóruns específicos de qualquer associação que está falando como, olha, se o presidente não vai contra tal coisa, eu poder convocar um quinto de tanto, não necessariamente um quinto, mas tanto porcentagem de gente. Rui Cambari, ele tem o telefone de Dubai. E como aí não ouviu, a mim não ouviu perfeitamente bem. Nunca se vi. A mim não ouviu perfeitamente bem. Pronto. Não, a mim não ouviu bem, quase disse. Sim, vou por continuar. E Rui, a gente lá, a gente recambai, e sempre mais sapateiros. Vou continuar. Importante, não entendi como é, na tua organização, presidente e cabe absoluto, né? E tem mecanismos legais, estatutários, né? Que pode convocar, por exemplo, até desde convocar a reunião, até pedir, de repente, afastamento do presidente. Se eles, de fato, e fundadores do PAIGC, aliás, do PRS, é óbvio que a Sibiquila também está no estatuto. Mário Pires, na carta, ele alega cometer violação do estatuto. E quer falar cala artigo, e quer falar cala regimento, e quer conta nada, mas falei e houve violações. Pode deixar coisas explícitas. E tem uma diferença grande entre papel que realmente faz. Para ver como é bem a público e acusar a figura da presidente do partido, ao passo que eles estão dentro do partido e há muito tempo é grupo de fundadores, estão a sustentar um grupo de movimento dentro do seu próprio partido. Há muito tempo, e cada hoste é movimento de fundadores, está fazendo movimento de vai para a presidência na Congresso de PAGS, de PRS, não lembrar bem. Então, tudo esse movimento que a gente está fazendo e cria, como a Campuri fala, um coisa que está chamando para eles, responsabilidade. Né? Está tipo a ser cabeça de selva, busca ser benefícios. Ao passo que o benefício coletivo está prejudicado. Para ver o que é que nós falamos? Para ver na democracia, quem que está, quem que de momento, sempre e quem que maioria. Né? E tinha três pessoas entre os fundadores. Fundadores, provavelmente, acho que a maioria do partido, o PRS, acabou de fazer um encontro com acha excelente do juventude do partido, né? com acha como esta figura. Fantástico, e foi bom. De partido. Apesar de que concordo com o que é discutido, né? Houve manga de gente fala com uma Bayala, por exemplo, e pai da democracia de Guiné-Bissau. Pois. Se Kumbayala que pai da democracia de Guiné-Bissau, está explicado, como não, está explicado para ver que a democracia na Guiné-Bissau é confuso de jeito. Exatamente. Não, velho. Não, você imagina, a gente está sendo motivado, a gente está sendo emocionado. Você está lá ter papel conversa, você como é que fica normal. A mim acho excelente encontro com a juventude do partido, renovação e tudo mais, e teve jovens que a mim consigo, que teve trajetória ali no Brasil, que está lá dentro do partido, que faz trabalhos interessantes. Agora, assim, conteúdo como é, a maneira como a gente concentra... Sambiti, Sambiscabi, meu amigo. Eles que eu fiquei emocionado falou, assim. Falou, talvez é bom gasificar Kumba que é na papia dela. Se que mesmo Kumba, que foi presidente da República da Guiné-Bissau, não usa nem cita realmente divisões tribais. Se que mesmo Kumba é lá que foi presidente da República da Guiné-Bissau, com anula um ano letivo. Se contra que mesmo Kumba é lá que fala Kumba, professor estuda um chumba, alunos passa. Que dissolvia a Assembleia. Que número 4 primeiro-ministro, que cumpre 4 andar para o antigo combatente e vai morar nele. Pelo amor de sim, Deus. Sim, elevador. Sim, elevador. Sim, nada. E que mesmo Kumba que demitiu presidente do Supremo Tribunal ia abrindo um precedente grave. É problema que nós vivemos no Supremo Tribunal. E com sala traça, o Kumba demitiu presidente do Supremo Tribunal na época, se não me falo a memória, era Maria do Céu. Um alguém assim que fazia arranjos políticos. Estou com o nome de mentira na é mesmo alguém pai de democracia realmente? Não democracia que tem papel.
Na democracia, uma coisa que cai de céu, simplesmente e era necessário, o mundo estava na democracia, e a nós, nós parceiros, entendemos como a nós não tem que ser também democrático, e não cedo. Na democracia é fruto de muito arranjo político. João Monteiro, antes de morrer, da entrevista, ainda que conta como é que o processo de abertura democrática foi, e tem provavelmente por ter documento aberto, disponível. Tem um livro que fascina depois de guerra, partinho de João de Bar, não está lembrando, mas o nome do livro é Polon de Bra. E tem manga de entrevista, não tinha aquele livro, eu tinha sabe ainda na Guiné e tal, e tem manga de contextos de como é que nós não ainda não chegamos na democracia, né? E além de outras histórias, mas se não para perder realmente o que está acontecendo hoje na Guiné-Bissau, é o seguinte, se não toma nenhum tipo de medida dentro de seu partido, essa aí é na papel fora, enquanto com certeza tudo eles têm acesso à figura de Alberto Nambé. Para ver que eles acabaram com a figura de Alberto Nambé. Para ver que eles querem invocar artigos necessários, por exemplo, para convocar reunião de partido. A nós tudo não se vê como nós estamos num quadro de pandemia. Não houve manga de gente, inclusive do outro lado do PAGC, é reclamar como presidente do partido e conduzir partido a partir de fora, aquilo que está previsto. Pois. Mas a nós tudo não se vê como mundo nada que não prevê, enquanto o mundo cá está na normal também. Sim, nem momento, Lucy. Nada que não prevê, nada que não planeja, enquanto o mundo cá está na normal. Ali a referência ali, como é livro de João Carlos Gomes e Cajão de Baixo, grande jornalista, está nos Estados Unidos da América, nem momento. Nossa, sim. Quem que tem acesso aqui, como ler que livro, para ir Billy Lay, e uma história interessantíssima sobre realmente no processo democrático, mas acima de tudo sobre a guerra também de 7 de junho. Mas, para contextualizar a situação que nós estamos, né? Que é que nós não precisamos ter, né? Eu tenho uma preocupação grande sobre a coisa que nós não temos na Guiné-Bissau a nós. Tudo que a nós, que é que o problema sempre não está bem olhado a hora que é apresentado. Mas partidos políticos, não me tem nenhuma formação partidária, não me adepto de nenhum partido, e provavelmente nunca gana se tiver de ainda pensar na dimensão de estar em nenhum partido. Porque é mas algum não tem no Losato, algum não tem no partido no Losato, ou não? Ah, que lá já é um campo de cura da leva, e de sangue, e toche mami, para ver de sangue. Tem que ser, para ver de sangue. Não, Losato, pois é. Se não fosse clube, era o Losato do clube. Pois é. Para ver que a camisa não está falando essa dimensão de como a amiga de nenhuma filiação partidária. E a minha é Guiné-Bissau para a amiga partida, suprapartidária. Então, ela manda sempre está tentando entender Guiné-Bissau acima de qualquer outra perspectiva. Mas para ver que sempre, tudo que é cozinhado em torno do partido está acabando a refletir na sociedade. Para ver como partidos que têm a capacidade ainda de resolver seus problemas internos. Eles sempre têm problemas internos e problemas públicos também. PAGC teve medidas concretas com gente lá de 15 deputados e tal, ações de partido, né? Acaba expulso para ver o e gente é recurso Supremo, e Supremo lá fala eles como, olha, esse problema do partido. E documento de jurídico do partido final impera. E fala como, olha, vós vão capurir para o partido e eles acabam expulso. PRS e Cabelos é tomar medidas dentro do seu partido. É resolver seu problema dentro do seu partido. Só quem que cego, que canoa é como, olha, PRS tem estado na perda de espaço no cenário político na Guiné-Bissau ao longo do tempo. Sim. Última eleição, ele está evidente de como que lugar de terceiro é de segunda força e passa a ser de terceira força. Terceira força. Madem G15 conquista deputados, para quem que está entendendo alguma coisa, e conquista deputados, inclusive naquele reduto tradicional. PRS. É verdade. Se a mim e PRS, é só o trabalho de caça que dia que com se faz. E que entra na alianças, cria divisões internas. Essa é a recomendação de pensamento político. Para fazer trabalho de caça, para entender onde é que é a área, onde é que é certa, e que eles é poder melhorar, para retomar seu lugar, onde é que está, inclusive, no próprio cenário político de Guiné-Bissau. Esse é o primeiro que você deixa de ser do coadjuvante e muito ilógico um partido terceiro mais votado, aliás, quarto mais votado na eleição, virei comandou um governo, ao passo que dos partidos mais votados que está na comando do governo, né? Então, assim, política pura e esse poder da barganha. Quem que conseguir realmente colocar essa barganha de melhor forma, quem que conseguir... Contando aqui que barganha, não sabe, nunca tem palavra. É, barganha e quem que tem a condição
de convencer mais para se benefício de ser. Amigo bom não pode estar na mesma condição, mas não é disputar um lugar. Se a minha argumentos convenceu e a babu certa de mim realmente, então quer dizer que a mim consegui barganhar essa, a mim consegui juntas, né? Então, por exemplo, e o que é que nós olhamos com a Pu? A Pu foi, realmente foi um barganha. Não, nunca pude agora. Na Guiné não tem só com um deputado, só a favor de uma outra na Yananqui. Exatamente. Eles é hoje a situação, né, na barganha que tem questão de esperteza ou não, aquilo, de ética, aquilo está bem de impulso. E tem uma questão de situação no momento. E tem uma situação de momento, está analisado. Depois, meios para barganhar, culpa de vir em contexto. E por ser ético, e por ser do ético. Mas barganha é livre para cada um. Quem para nós não olha na situação da PU e foi essa. Outra situação favorecida, ele estava lá com o PAGC. Depois que a situação, e ele entende como é que é favorável para ela, e muda e vai para o outro lado e forma-se coligação. Fernando, eu tenho a bola mágica, mas cada causa tem um efeito. Qual que efeito que pensa como esse cenário que nós, pelo menos da ontem a hoje, greves na função pública, luz que tem na Gabu, gente na Muri para ver de gelo na período de Njunjun, tudo que é legal, que efeitos que pode ter? Olha, ato em si que aconteceu, a mim olha o discurso do presidente da República lá na hotel, acho até que a mim, particularmente, na interpretação, é louvável, porque segundo fala do próprio presidente, fala como tudo confissões religiosas convidado, que foi só muçulmanos, e fazendo para muçulmanos e convidado tudo outros e um momento de congregação. A mim está insistindo com a Guiné-Bissau, nós estamos num momento muito inflamado de partirização, que está acabando cansando às vezes de olhar também bom curso em alguns atos, esse é o problema. Manda de coisas por ter duplo sentido, natural que tem duplo sentido. Mas a gente está muito inflamada, não está ainda muito de eleição. Não quer sair de eleição. E país, antes de passar para a própria eleição, me se abre um parênteses para falar com para não jubi Cabo Verde. Cabo Verde, eleição acaba domingo. A OS, provavelmente, essa semana, eleição acaba já. Eleição acaba já. Gosto de Cabo Verde, que ainda vai para jubi para ela. Janira Hoffman, Almada, coloca-se carga à disposição. Que o ministro está extremamente muito importante. Mas eleição acaba. Eleição acaba lá. Gosto de Cabo Verde, que ainda vai para discutir plano de regionalização, o que é que o governo ainda faz para a Covid, o que é que não sei. Mas eleição em si, e acaba na Cabo Verde. Nós estamos tá com um ano depois da eleição, ainda não conseguimos acabar a eleição. E a gente está na campanha. E a gente está na campanha nesse momento. Que realmente nunca sai de uma eleição, aí não entra automaticamente na campanha. Na outra eleição. Então, oficiosa, campanha tá oficiosa. Esse que é o problema. Para ver o que é importante. A nós não começa para não analisar dentro do nosso contexto. É brechas que é abrido, que depois está bem embada na Andequina Daniel. Criativo entre comunidade franciscana, com carta da Associação Islâmica. Pega próprios fundadores do PRS, disse a público, é problema. E teve uma denúncia muito grave que o fascismo, né, contexto, ali, que a Mangardinha ninguém se disse a prestar atenção. Que legal. Alagi Sorriso. Como é próprio que nome do homem? Sorriso. Sorrigiallo. Sorrigiallo. Na fala como militares participa de que reunião de que domingo se mostra. Thank you. Tem essa coisa que eu me decido apontando. De denúncia que facilita. Militares e para estar na quartel. É que por estar nas reuniões segundo de partidos. É que a pude fazer aquilo, militares que a pude participar de reuniões pequeninas. Ele que se boca que fala ali, cara. Nós ali que estamos na contada. Ele fala como e participa militares. E um coisa que vem ao público, e que vem ao público, ninguém quer se ver, a mim quer se ver até a os. A os que não usa acha que, mas além de se reunião de fato ia acontecer, além de gente que estava presente na reunião e gente que está em torno de pessoas que estavam na reunião, ninguém quer saber como a eleição acontece. É reunião acontece. Que reunião acontece? Ah, não, nunca se vai de reunião. Primeiro, quanto mais agora para mim se diga como domingos participar lá, que diante do cenário político que nós estamos hoje era praticamente impossível, tendo domingos com a Oscar na beia na mesma mesa. No mesmo caso. Segundo, se diga como a reunião acontece, toca militares chamados para a reunião de partido. De partido. Qual militares que participa lá?
É mais importante nesse primeiro momento. Cal militares que participa na ex-reunião e chefias militares e militares que puder de decisão dentro de forças armadas. Para ver como a mim, morando ali na Brasília, hoje, está a tirar exemplos de que a OSI tem o julgamento de Lula. Dá exemplo do julgamento de Lula. O que é que o ministro do Supremo Tribunal lhe fala? E fala como na 2018 e teve uma mensagem de Twitter escrito para General Vilas Boas, que era então chefe de Estado-Maior do Brasil, na pressão na Supremo de como na época Lula tinha que ser condenado. Uhum. Então, que aqui entendimento que chegada a hoje na Brasil após a absolução de Lula, de como aquele Twitter influencia que processo e aquele processo judicial influencia o resultado eleitoral na Brasil. Para bem tirar Lula de candidata. Então, que é importante não entender qual é a reunião que eu faço, qual forças militares que participam lá, qual é o poder de influência de forças militares na Kikau. Diante do histórico que nós não temos na Guiné-Bissau, de interrupções de sucessivos governos para próprias forças militares. Esse que é o problema que nós temos que entender. Quem que é militar que está na reunião? Qual que força de poder que é militares que participam? Quais são alianças? Quem combina militares para aquela reunião? Quem combina uhum. militares? Quem? Gastos uhum. meramente políticos numa reunião técnica. Quem combina militares para aquela? Mas também que é de surpresa, Fernandinha Sobrinho. E que é surpreende que nós, a própria, o governo está lá graças a militares. Só que a gente fica muito triste. Até agora, ainda fica triste, fica com a boca aberta no Abidaba, na Alta, com alguém que tem muito respeito para ela, para falar com uma, e guardas de Palácio com ela, que é militares de Palácio, batalhão de Palácio. Então fica, fala, está maluco ou quê? Ou não tem só uma Força Armada revolucionária do povo, que tem várias falanges, tem a Marinha, tem a Força Aérea, e tem a própria Infantaria, e não tem a Guarda Nacional. Mas afinal, o que é que não tem? Afinal, mas está comandado por um som só, ou não tem nem forças paralelas. Claro que não entende. Então, põe-me entender aquilo lá, põe-me olhar nessa situação ali. É muito importante, né? Contexto com a própria assim, muito importante. Calque o futuro, calque. Qual acha como é que a resolução desse? Porque não tem negócio, não se via como através de Sorigallo, como militares vão em encontro entre Domingos e Simões Pereira, com Nambé, acabar de ser telepato que eles falam. Vai para ser participação. Agora, cá aqui nascer uma participação de militares naquele evento. Exatamente. Depois de que evento? Qual que resolução que tomado? De certeza, Sorigallo deve ter resultado de coisa, uma maneira como a gente faz isso de Nhoma, que encontra o Nhoma, governador Badifarim, foi Tamba, veríssimo Tamba, e conta qual que era o resultado daquele encontro de Nhoma, que é Baibanã, foi há dois anos atrás. Agora ali, a situação, como é que está ali? Um bocado difícil. Problema de direção. E muito complexo, na medida de que cada dia e tem a impressão que está como está parte um fato novo. Né? Então, na medida que está passando um fato novo, está difícil não entender. Então, é que é sempre importante não ir atrás, não compreender alguma coisa. Pode ser que assim não fica meio que marionete na mão, de, principalmente de políticos. Né? A análise política precisa sempre ter um contexto, de que cursa, de que meio, e principalmente para conseguir ter ideia de fim. Futuro, que é caminho, está da opinião ali, e que é que verdade, longe de mim para me contar a verdade. E dá um cenário de possibilidade para cada quem poder questionar. Se aquilo ali não conseguir fazer para mim, a mim um gajo tranquilo. A mim tem verdade. A mim tem opiniões e para riba de opiniões para cada quem julgue. Mas o que é importante no julgue nessa situação? É coabitação. O que acontece na eleição de 2000 presidencial? Eleição presidencial que fazia em 2020, né? Que aconteceu lá? PAGC, para mim, houve um exemplo de democracia, para ver como é recorrer a tribunais. Mas tinha tribunais, falei eles como, olha, bom contencioso, realmente que tem mais nada a julgar, e resultado eleitoral publicado para a CNE, aquele é que é resultado oficial. E tem carta da PAGC oficialmente, não reconheci fato. Agora, PAGC é um partido político, e continua na fazer... Domingos e domingos. Não, e o próprio PAGC cria-se estratégias políticos e muda-se tom de conversa e fala como, olha, tudo bem, não reconheci o que, é que o tribunal falou para ver como é a instância máxima, nunca tem como vai mais adiante. Mas não me estipa aí fazido um posse de acordo com ritos que está descrito na documentos oficiais, regimento interno da Assembleia, por aí vai. Certo? Então,
Aquilo lá, e a mim me tornar uma medida meramente político. E válido na democracia, realmente, cada quem usa essa arma. E parece que até hoje continua a reivindicar esse direito de voltar ao poder para ver como realmente ele ganha o resultado das eleições de 2019, legislativo. Então é natural que ele continue a reivindicar. Aquilo é um ato meramente político. E a mim concorda plenamente e tem todo o tipo de, como eu falei, elementos plausíveis para aquilo. E natural também que o Marcio se ocupasse lado, que a gente se apoiar com forças políticas que tem na OAS, e que a gente sirva atrás para poder me falar como amanhã não ia dar razão a fulano, cicrano e tudo. Mas um curso que é natural, é processo, tudo, né? Entender de como e tem forças armadas de Palácio de República e tem forças armadas de Estado de Guiné-Bissau. Esse é um curso que é por entender na Guiné-Bissau. Forças armadas e um som só. Departamento que está cuidando de Presidência da República. E Ministério. Marinha, aérea, e Ministério de Forças Armadas. E um som só. E cai, cai. Estado maior e ponto final. Então, eles tinham que obedecer apenas a uma ordem. Então, se que militares é posicionar aquilo, é garantir segurança naquele hotel, de que houve uma convocação da Assembleia Nacional Popular de forma, vamos dizer aqui, questionável para parte do vice-presidente, ao passo que o presidente da Assembleia está no país, então, assim, fora de regulamento e fora de normas democráticos, ainda que militares conseguir garantir aquilo segurança, então não tem que voltar atrás para não fazer alguns questionamentos que o próprio Estado-Maior tem que falar no Icuma. Ah, não, mas presidente que dá ordem. Presidente que está da ordem, presidente que está da ordem para a movimentação de batalhões. Para ver, ele que manda ele presidente da República. Ele sim, não dá ordem, não dá ordem, chefe Estado-Maior. Né? E na Guiné-Bissau não se diga como presidente da República, ele que está mandato que está acabado. Se está na lei como mandato que está acabado, mandato acabou como substituído. Enquanto tem alguém no lugar, então mandato que acaba. Mas houve uma relação de forças que a força militar e que a força explícita, mas ele era uma força explícita, parte de baixo de que é iceberg, que nós não olha, que ponta da iceberg, e era que reunião, que deputados vai é da posse. Mas parte de baixo, e que segurança, de quem que convoca aqui militares, quem que mobiliza aqui força, quem que faz aqui reunião. Que Fernando, rapidamente, mais um bias, qual que, em inglês fala outcome, qual que resultado, o que você acha como é esse na ensino? Rapidamente. Olha, democracia está em constante teste na Guiné-Bissau. E a nós realmente não estamos conseguindo experimentar a democracia de várias formas. O que a minha acha, na minha maneira de mim, que eu entendo? E de como, olha, PRS não espera como é na vinha público posicionar e de repente tomar medidas concretas em relação a que eu conversado. Domingos Simões Pereira teve esse nome envolvido, ele na qualidade de presidente do PAGC, tomara que dê um esclarecimento, meio que não explicita. E parece que precisa de esclarecer realmente esse conflito interno que perdura na PRS de nada muito tempo e cada aos. Portanto, PRS, você acha como tanto partes que estão envolvidas, e que é só Domingos e Domingos, e Nambeia, e militares? Chefes militares. Chefes militares precisam de bem à tona para servir para contar o que é que acontece. De aqui, então, tem que dar conta de se subordinados, quem que estava lá naquela reunião e qualquer autorização que, por exemplo, e recebi. Mas, acima de tudo, PRS tem que realmente explicitar se contra que reunião ia acontecer ou não. De fato, para ver por tanto tempo, se não, a reunião que acontece. Mas PRS Fernando, também por explicitar se reunião acontecer. Muito, muito obrigado, minha sobrinho. Bom dia, boa tarde, boa noite, com tanto tempo e espaço, boa noite, Juvim. E em caso de quem mais que pedir a linha para poder entrar, se alguém me chama. E esse é muito interessante, senhoras e senhores. Nós está perante uma situação e muito interessante. O que é que tem mais? Na nada que tem, não analisa não, aquela conferência de imprensa de Sorigiallo, de que acusa Domingos não só de que gosta de fulas, mas e tem coisas que conta aqui muito interessante. E preocupante ao mesmo tempo. Porque o que é que nós te ensino? Domingos se mostrou era encontrar com Nambeia, que é normal, é por uma contra na causa Domingos, na causa Nambeia, mas com uma presença de militares está lá, aquilo cá. Chorialo que será a corro aquilo lá. E tem muita ameaça contra Nambeia, se liderança está em causa. Não vai não tentar ajudar, se não, ou Fernando ou Eduardo, qualquer um deles. Para Fernando, sim, Fernando, para poder acabar a ser raciocínio, porque é interessante para não conversar. Agora, boa tarde, meus irmãos. Meu irmão, muito obrigado, desculpa. Minha sobrinha lá teve um curel que tirou a bolinha lá na Kikaula. Mas foi bom. E foi bom ouvir Fernando Sanha.
acha que Fernando Sanha é Fula, né? Se Fula para não aproveitar, já não logo um bateu de cabeça, eu pude aprender. É minha sobrinha, né? É minha sobrinha, isso é que é mandinga, que é Fula. Armando, estava no ouvir Fernando atentamente, realmente, e fiz uma análise que pertinente. É, hora que hoje questionando a posição de Mário Pires, né? Leitura que fazia, está mencionando artigos do Estatuto do PRS, exato. Já está demonstrado como Alberto Naveia desvirtuou o funcionamento do PRS e tudo mais. Mas olha, só para agradecer, para quem tomou mais tempo, talvez alguém, outro alguém por estar na linha mista entre. A mista passou com cliques. É, Domingos e cidadão de Guiné, filho de Guiné, como qualquer outro filho de Guiné. Ele capou de permitir com que tudo quem que comer farta e talanta e tomar uma posição contra ele, contra o que está pensa, contra o que está representa. Ele precisa demonstrar de culpa. Também é filho de Quitera. E está apanhareba, e está arranjando uma cabeça, e está batendo mão na mesa, e está cova mal. Mas depois gente vem falar, ah, onde está domingo, apanhareba. E esse que dinheiro que não funciona no estudo. Né? Certo, o Bias lê em algum parte de escritos de Cabral, está falando de culpa. Ele está por fazer uma luta que faz, de acordo com o que aprendi no livro, o que aprendi na Europa, o que aprendi na Ásia, o que aprendi na América, mas tem que fazer de acordo com a realidade de Citera. Então, Domingos tem que fazer política na Guiné de acordo com o que está acontecendo na Guiné. Se a OS é declaração de Sorigialo e algo que está permitindo ele pegar Alberto Nambeia na mão e até andar na Rio Rua de Bissau para gente os olhantes, é fácil publicamente. Para Bia de Cuma, Elka Alberto Nambeia, na 2014, em tênis áudio até a OS. Anísio entrevistou eles que viasse. Exato. Nega Alberto Nambeia, fala de Cuma, enquanto líder de PRS, é tenebra entendimento de Cuma, e Nebissou passa para a manga de desgraça. Então, e chega a hora de cá privilegiar partido A ou partido B. Então, tudo que ganha para aquela eleição de 2014. E na junta vai ser companheiro para poder governar. O que está acontecendo? É. Eles duas pegam outro, vai nas Nações Unidas, foi uma festa na Assembleia de Nações Unidas. Absoluto. Boca aberto e que movimento. Não tem caos, nem cá ontem, que domingos, que na meia, busquei entendimento. É bem garbando a metade do caminho. Quem quer guerra que se acompanha? Nunca. Ninguém quer que esse homem está guerra dentro de casa, hora que tem problema, está voltando a reconciliar. Quem que manda domingos que Alberto Nambeia capo de volta, que ganha um entendimento de como? Para governar Quitera, ou para levar Quitera adiante, precisa se meter a conversa. Sorigalo é alguém que tem que impedir isso para acontecer. Então, não opera quando o Júbis se contra, só para ver ele fula e se biguera, que manda este encontro que Alberto Nambeia está lida com. Não, como pensa que é na coisa, mano. E na coisa, não coisa de guerra, e na coisa. Não, hoje não é papel, não é um tom. Pensa realmente, será que você cande? Porque você cande se cometa luta. É nem desviar. É? Sorriale, professor. E canagara, mas que legal. É o seu caneta que está aí. E entre nós, então. Está aí a sua caneta. Mas com todo o respeito, Armando, mas Sorriale, digo ao público amanhã, Pepe de Filhos, dinheiro, desculpa, para ver isso é um discurso. Muito errado, no momento. E talvez ele canota como tinha para assim, e na ferir sensibilidades, e na cria ódio, e na tecer divisão cada vez mais, numa sociedade já polarizada. Nunca se vê. Quem que dá o conselho? No momento nenhum. Momento importante, vindo de um evento que autoproclamado, realizando aqui, tomando a liderança dos humanos, para falando bem de tudo. Epa, e contraditório esse discurso. Então, essas são as últimas palavras. Não agradeço por tudo. Doutor, muito obrigado. Obrigado. Muitíssimo obrigado, doutor Fernando Pedro Dias, que vem para partilhar conosco. Esse momento também, senhoras e senhores, se tem alguém ainda aqui na piribalinha, para a gente ver a Nharoli, e então que pedi, embalo, pedi em balinha, nunca não consigo olhar mais na escola. Nharoli, casa na ti.
Nharo, bom dia, boa tarde, boa noite. Gente, com a perilinha na escala. Sinceramente, na falau, e a mim alguém muito abençoado em termos de redes sociais, porque não tem que bem com ideias, com opiniões, intervenções fantásticas. E ele comanda peso. Está de um meme de madrugada quase ali. Foi a Fátima Vieira, bom, Fátima Vieira, sendo a minha irmã. Minha irmã, Nharo, onde deu? Um cano de Nharo nesse caule. Escrevi-lhe como me centra. Escrevi-lhe como me centra. E muito interessante esse que der que é bom dia, boa tarde, boa noite. De facto, e importante, importante para domingos. Nunca se vi, amiga. Nunca gostar de coisa lá. Sim, Khadija, tu gostaste, é verdade, eu podia gostar. Nem a mim também, nunca tenho ideia, nunca tenho nada, mas talvez, mas foi muito infeliz, não tem que ser até aquilo lá. Khadija, temos que aceitar que ele foi infeliz. Por mais que gostes ou não, foi infeliz. Muito infeliz, para mim. E para muita gente que estava a comentar ali, foi muito infeliz. O que trouxe, então, Nharo de Kassanati, como é que você está, irmão? Está tudo bem, Cota. Muito bom. Mas o que não passa na terra? Quando tem a voz que muro, a voz que está tendo busso, a voz que está. E não tem por nenhum no sanel. O que é que não passa na terra? Como é que. Padre Armando, em primeiro lugar, Ana, muito obrigado por essa oportunidade de programa. Pedi para entrar. E agradeceu. Muito obrigado mais uma vez por esse tempo que nos está nele. Tempo de mim, tempo muito difícil para tudo que fez. E discurso de Idrissa Diallo. Sorigiallo. Ibrahima Sorigiallo. E vou falar só com uma. Se ele pula. Tem um conversa, tem um guitarra que está falando assim na fula, pulou me da daide. Fula nunca. Aquilo é de queia. Fula nunca pulou. Se ele próprio nem sagrado de muçulmano e nem incita guerra para um país, para ver se incita guerra, mete outra etnia na outra etnia. Esse parte para o muçulmano. Esse Ibrahima Sorigiallo é qual tipo de muçulmano? Minha irmã, como posso vender só volume, em caso se eu tenho um volume baixo, só por isso vender só volume de computador, só para poder. É muito interessante, gente, como é. A minha nova é um bocadinho baixo, mas pronto, essas horas com o canal. Quem que eu tenho a família que não dormi nessa hora ali? Muito bem, muito bem, sim. Ok. E para falar Ibrahima Sorigiallo como fula nunca, fula nunca. Fula o tulo, e que fula que jagasse, tipo mizinho, tá falado, a mim jagasse, nhamame, puro balocunda, a mim. Nhamame, puro balocunda, puro. Sim, mas fula puro, catatulo. Bom, ele, Ibrahima Sorigiallo, isso é uma coisa que eu gosto com o papel, não houve uma com o papel, o Fernando não fala, Ibrahima Sorigiallo é cursor. Se ele é cursor, então vai pegar giz, vai pegar, vai escrever no quadro, para China, outros. E casi. Se quer esse trabalho, vai fazer. E para falar só uma, se existe guerra, vai bem no país de guerra, tem. E nesse caso de guerra, né? Não, bom, ok. É o que não fala. Se existe guerra, vai bem no país de guerra, tem. Vai mostrar se mais que dar. Primeiro lugar. Segundo. E para deixar Ibrahima Sorigiallo uma coisa bem claro, para ficar bem claro. As acusações que não fazem assim na Alberto Nambeia. Na Alberto Nambeia. Na Domingo Simões Pereira e Purissafa. Você viu para ver que é como na Domingo Simões Pereira e Purissafa. Domingo Simões Pereira. Não caso de cá tipo de homem. Homem que cada apanha raiva nunca. A mim nunca um olhar na minha vida. Desde que um padre nunca um olhar homem que cada apanha raiva. Domingo Simões Pereira, que tipo de homem? Em caso de ser trabalho que trabalha na Vaticano, canto tempo, em caso de ser o que vive em vida, como é que está apanharando? Tudo quem que come farta e Domingo Simões Pereira. Quem que farta e Domingo Simões Pereira. Quem que vai no dia,
E domingo, segunda-feira, era mais que. Como que homem, meu companheiro, que está sentando a vida de meu companheiro, homem, que não é papel mal e homem, de gente. O que é que fazia? O que é que domingo, segunda-feira, fazia em Brema, Sori Diallo? Que? Que Brema, Sori Diallo, na vinha da guerra, porque ele só era papel coisa de tribalismo, não falava, nós pulamos outra guerra. Ele falou, sim, se quer. Mas vem do país, ainda que quer atender, pois vamos trazer valentia. Vai para falar com o Maná, me fura, a minha guerra, vem. Pois vai vir de frente. Vai ver como é que não faz ídolo. Agora, se ele. Aquilo que foi missiva para a pena fula. Missiva para a pena é o programa para a pena fula para dizer uma mensagem a minha parentes fulas. Parentes de minha mãe. Vai ouvir que é que se fala isso. Se uma permitir no programa para a pena fula. Só uma mensagem para o Fulas. Esse de que existe falar isso. A mim, como ele é outro para traduzir. Quem como fula muito bem e por traduzir. Se uma permitir. Só se for. Corra, meu, é full bebê. Eu. Mim. Né, um copulo. Pir. Né, um copulo. Mim. Né, um copulo. Mensagem do. No neko vi apulo Guinea-Bissau. No neko vi apulo Guinea-Bissau. Wona nan hala Idrissa Diallo. Wona nan hala Mbolediko. Sabuna ko Mbolediko. Ko war hore mo fala adude Guinea-Bissau. War hore mo fala adude Guinea-Bissau. Enen fulbe de. Enen fulo pulo meda daire. Pulo meda daire. Pulo daire o ko pulo jilludo. Wono pulo pir pulo meda daire. Wana hai goro hai pullo wana hai pullo dal taine ya har ma ko tawi ay pulbe tim bawi hare kere pullo andira hare pullo me la dire hare pullo ko andira ko dabere jawdi dum pullo andira ka hare pullo andira ka tonbo pullo biado pullo tonyara pullo biado pullo ale ba seda nana buyi ko dum wi a pullo Ibrahim Sori Diallo polebiko han ko hersa rambolebi hersa mako ka rambolebi do sabun hala mako ka wana hay pullo nantaka minandi dum hay pullo nantaka han hay pullo nabarakan hala yeso jama hay pullo Guinea-Bissau wana jappu hay pullo Guinea-Bissau wana jappu nan hala ka Idrissa hersa ka mbolebi ka dum ko hersa mbolebi do han e nuleur sumay wona hay pullo wona hay pullo nan nanam bobon kan hala sabuna ko mo fala wadde de fulbe de e le Guinea-Bissau di enen pir Guinea-Bissau e meda andude odo ko mankani odo ko petel odo ko biafaraji odo ko ceddo odo ko dum enen pir ko en goru enen pir ko en goru wona wona sama kala teccaray sabuna enen pir ko ndin leedi godde ndin leedi godde den Guinea-Bissau din leedi wattida wana hay goro nan hala ko Idrissa Diallo Ibrahima Sori Diallo le wana hay goro nan kan hala sabuna hala ko le ko ko hersa ko hersa ola mo le bido hersa wana hay pullo dal dayne mayo ye sama kala wana dal ko to brigade ke kum falali sama kala brincadeira nsi kila nsi bigila sama kala brincadeira kila uno kuza kumobi é coisa desculpa para esse enturo. Não sei como apoia alguém decente. Não sei como é mensagem que manda. Sim, só acho. Tenha bondade. Fala, para nenhum pula de Guinea-Bissau vai ouvir conversa de Brema Sori Diallo. Para ver conversa com Brema Sori Diallo para piar hoje. Ele é vergonha. Ele é vergonha. Sabe, para ver a nós pulas. Na Guinea-Bissau, não casi vikingi mandinga, não casi vikingi balanda, não casi vikingi mankany, não casi vikingi biafara, a nos tudo que nós somos, a nos tudo na Guinea-Bissau, lá com o equipo. Conversa de Ibrahima Sori Diallo, ina mitina fulas outro gente, outro braço, mas para fulas seta, para ver fula própria, fula nunca é tudo. Fula que consigo com guerra, não. Fula que consigo com buscar. Negócio. Ok. Fula consigo com busca. Aquilo que fula consigo, que é fula consigo com guerra. Fula consigo com abuso. Fula consigo com abuso. Não.
Nenhum problema, nem me sagrado, para nenhum pula setor de conversa de Brahma Sorijalo. Vou falar agora para ele me levar na igreja. Nunca, para nenhum pula fazer. Para nenhum pula dizer, põe na brincadeira de lado, nem para que põe na conversa para levar a sério, para que conversa para levar aqui conversa a sério. Nenhum pula para que fazer aquilo. Sobre tudo, pula que fazer brincadeira e leva aqui conversa a sério, e não leva na cabeça para a morte. E não levar na morte. E Brema subia ao homem de guerra. Vai bem na país que tem na guerra. Vai guerra. Aquilo é como fala. Muito importante. Desculpa, sim. Deus abençoe, porque é assim. Calma, tá. E tem um coisa também. E bom, vamos deixar ele bem claro. Domingo, Simões Pereira. Ele também. E filho de outro. Domingo Simões Pereira, e papel de família. Domingo Simões Pereira, isso por falar um pouco. Homem tá apanha raiva. Homem tá apanha raiva. Que é possível e que é possível, tudo maneira que tem ele civilizado e formado e que é tudo bem, sim, senhor, que reputação e tem ela. Mas para dar também apanha raiva um bocado. Para ver que é possível. Dono de família, respeitoso e respeita tudo e todo. E até chega um momento também, tem que ter exigir respeito para a boa família. Mas como é que pode fazer aquilo na nossa sociedade, ainda com a culpa pior? É ameaçar, é soltar, nem mancar a cana quebra. É bavando de casa, do carro. Não tem que ser realista também. Não tem que ser realista. Mas, cara, só me falando agora. Tem uma coisa que eu não falo, assim. Tudo pecador no mundo, tudo que é como fácil, e está rassumando de folha, mas está pagar. Se quem como fácil, se quer tornar, outro está tornando. Não é um curto história. Conta, eu tenho um mapa pequenino na Gabo e tem um alguém que chega de dambo fotada. Na raça grande, não sei meu colega, não sei diretor, não sei passear. Você é uma amiga que é chefe do grupo. Então, quando uma cansa de papai em casa, acompanha todo mundo. Tem esse caos. Não sei agora, papai, no local, papai diz, encontra com um rapaz. E colega de meu irmão grande. Que tempo subisse a calça d'ongre, camisa d'ongre. Na Guiné-Bá, apoio alguém com massa pega dinheiro. E tem um bicicletas órbitas que saiba que tem. E que combina. Pega aqui bicicleta e não passei, bicicleta com calça dongre, novo, camisa dongre e tempo rocobil, que tem que tá tendo a feira de antes em ponto de riba. Vai ajudar a saiba de missão. Em dia, se vai ajudar a passear na rola bicicleta. E não goza agora, já não contra si, não goza. Badita. O coche nem vai ajudar a casa. Que aqui goza. Não fala, andava com o senhor na goza. Se não contra não goza, não pagou mal. Que tempo de menina, sabe? 12 anos. Faz um goza na goza, vai. Para ver que tempo também. Vamos na cara. E continua goza, não estou com um rapaz a goza. E continua gozando, logo um vira em firma, agora lançar um bruto animal. Bom vira agora nenda, tipo nenda para trás, na jube, se na vinha atrás, mas hoje continua e desprezando. Logo um vira. Mas tem uma dama ao lado, né? E tem uma dama ao lado. Sim. Mas pior na vinha, continua a caminhar. Dirme vira na bicicleta, drito de chabajuda, embarca na bicicleta, na perna, driba de mim para vir para o bairro. Hoje aqui na perto do Bajamim, enfim, estou para ajudar a pupa. Além da Binde! Hoje estava a ir para ir, só estava a ir para ir. É, Jankin. É, só está um bofotada. Tu conheces boa estrela. Não é que dá um bofotada. Quando eu consigo, vou na riada, ou tu sai de armazém de povo, na ria para a zona de polícia. Casa de Fragoso está à esquerda. É, para Fragoso. Casa de São Cunha que está à direita. Aqui metade ele aqui pega. Quando é que dá uma fotada em casa de calar com o dinheiro puro?
É da bofotada, boy, arranca o bai, sim, moja parede, nha diante, vira, sim, moja tá, muro, pare, sim. Gás de calar, na bai. Missa entre bar e caminhão, que caminhão bem de para, né? Fica de bar e caminhão. O bem, gás de que é que na fase, é da bofotada, risco. Vou poder imaginar, eu tenho com 12 anos, ó. Ah. Não fala nada. Comanda pecador, ou não fazer pecador, para, vou pensar. Se eu fazer menino grande, vou fazer. Oh, Nharo, que aconteceu com Nharo? Mas, senhoras e senhores, vou olhar ali um pouco uma coisa pin, né? De alguém que na Juvena, né? Que fala com a Armando Conte, vocês estão sendo tendenciosos, qual é a prova de vocês, que vocês têm, que Domingos não falou mal dos fulas? Bom, me se pedir bem a irmã Mbappé entrava, né? Mas, infelizmente, cá não consegui. Como não pude ele para a gente, eu falei, bom, a mim gostaria de pesquisar, mas pesquisa essa alguém, nunca tem nada mal contra ela, está desculpando. Mas acho que prefiro de um jogo cá, e que tem nem fotografia de ela, né? Nem fotografia, mas ele na coisa ali. Nem fotografia de ela. Nunca fala como é que cobra mal, hein? Atenção. Mas não pediu na minha irmã. Facebook e amigos que está buscar. Nunca fia justo para vir com um nome incógnito, né? Incógnito, para vir da boa opinião de maneira que você. Não se vai pedir para poder entrar, se você entra, para não debater, para não contar onde é que um mobile nele, de como, onde é que um cobre nele, como Domingos Papia Mal. Você vê, doutor, onde é que chegar a falar um bias? E tem debate, e tem porfia. E o que é que nota na guineenses? E falta de interpretação. Right? Falta de interpretação. Pera, não diz entrar na escola. Não põe na só, e que é como me ensinam para. Não põe lá só para cá, me diz que sim. Ok? Ginta confunde debate com porfia. E depende também de interpretação, meu irmão. Se o ponto de gente como Domingos, Papi Mal e Fulas, quando que Papi Mal e Fulas? E também se lembrando só de uma entrevista aqui, Papi, na Rádio Vaticano. E que ela está pegando nela? Rádio Vaticano. E que o que no discurso de aqui, Papi, nela, de que não estudo, não há outros políticos, está brinca, o Maru fala com o Marcisoco. Como se tocou com uma brema camaré cativo, maningas e cativos de fulas. Alguém liga e fala com uma. Não cana bloquear. É só para fazer entender como é ali. E que é um perfil como poder debater com ele. Para ver o quê? Porque e não mostra nem cara, nem nada. Nunca tem problema. Porque a mim me mais amigos do que bloqueios. Não pega na bloqueio na escola. Deus cana ajudar na escola. Mas se eu falar alguém como onde é que o Domingos cobra, né, Amália? Ele está falando na entrevista e fazendo na Rádio Vaticano. Senhoras e senhores, quem é que está ficando triste com o guineense em si? Que gosta de fazer pesquisa? Que gosta de ouvir verdade? Que gosta de verdade? Quem é que o Domingos fala? Na que entrevista? Bom, vai boa, ouvir direito. Bom, ouvir direito. Porque é só porque não fazia um jogo cá. Nunca fiz esse bobo aqui entrevista. Boa pessoa ainda falar com uma Domingos que gosta de falar. Primeiro era uma muçulmana, se quer falar. A mim, com o irmãozinho Munir, não barca. Não vai ter farinha. Não vai na tudo tabancas. Aquela que era plano. Tudo tabanca de setor de farinha. Primeiro alguém que não papel aquele. O ser imã de farinha. Falando de bobo, descansa, tem paciência. A mim, Domingos está para ganhar leão. Domingos está para ganhar. Ok? Mas ele falou, não, não, Domingos está pagando, ele acabou preocupado. Mas pera só para me falar, é meu irmão, Njoku K. Aquela entrevista com o Otobe, tem paciência, vai ouvir ele direito, e está ficando triste. Essa hora ali, duas horas, não sei naquela terra que está, porque que está ali, que mostra a terra que está ali. Para o estar a seguir nesse momento ali, significa como de facto, e tem algo como se aprende. Está ali, como está na Biombo. Bom, Biombo, Njoku K. Na que entrevista, o que é que o Domingos fala? Não repetir pela última vez. Se vou bailar, vou ouvir direito. E fala com o Má. E tem um movimento de fulani.
que não é criado. Domingo nunca papia de se socorro de Kumá e fazer parte de grupo de fulas que não dá na Guiné. E depois a mim faz mais que duas direto sobre o assunto ali. Tudo fula deve ter orgulho. Não fala a mim, Armando Conte. A mim acha que uma gente está inveja fulas para ver que não vou explicar nesse caso ali. Para ver se é prazer de fazer negócio. Fula está chegando ali. Um coisa ali a os e não ganha dinheiro amanhã. Aquilo que a nós nunca tem, mas ninguém quer muito ter ele. Outros raças não querem ter não. Fula tem dom no comércio, que não tem inveja. Se eu não olhei com os judeus, fala, Luiz Farrakhan é puntal, como a boa odia judeus. Fala, não. Nunca odia judeus. A mim, inveja judeus, para ver que é sem intelecto, sem maneira de buscar dinheiro. E aquilo que está acontecendo aí. Para ver que um guineense tem que... É fala não, um som fala não, é fula de Conakry. Um fala pior ainda, nunca pode odiar fula de Conakry. Fula de Conakry fazia parte da República de Guiné-Conakry, que dá no gassádio que nós ganhamos independência. Hã? Yeah? Yeah? Right. É falar como fula de Guiné-Conakry e é ajudando na luta. Manga a gente morre para ver PAGC, para ver Guiné-Bissau, independência de Guiné-Bissau. Então, que não confunde aquilo. Como não é um rapazinho? Vou te desculpar, um rapazinho, para Marcel Garandi, que assiste na colega de minha filha. Não falar como dia que Ralf Koba fulas mal ou islão e na Koba mal. Não falar não, falar, irmão. Pega na Kiko, pega na Nogosta Tchuno, até o Bio. Yeah? Mas que aqui prova, leio outra mensagem. Não. Vou pôr de prova, sorry, Jalo, Kuma. E fala assim, senhor, então vou ver, abocodia, minha irmã, jogo cá, bocodia entrevista de sorry, Jalo. Bocodia anda aqui para penal, como domingos, para pemal e fula, tipo, fula é um som só, bocobil. Bonem põe interna dúvida de boa, tem paciência. Cano a langa, é acusado, porque que aquela comissiva. Tem na pediu não, minha irmã. Nunca consigo, nunca se homem, um minhar na papel ali, nunca se vi. Mas por amor de Deus. Cobim põe em passa o certificado de incompetência, porque afinal não discute coisa com o Cobi. O Cobi só já na entrevista que dá a ontem, ser o dia 19 ou dia 20. O Cobi fala lá, naquela conferência, como domingos para mal de fula, fula é um som só. Se o papel de um fula, o papel de mal é tudo fula. O Cobi que lá. Então, vou ter um problema. Acaba a pena discutir esse caso. Sambiti Santos Cabi. Grande, grande juventude do PRS, vou estar de parabéns. Alguém para Pierre Bosley menciona o nome, porque a boa de que a esperança do PRS, comandado estudar ou vai por conta própria em Cassibi, que é, vai ganhar tempo boa homenagem aqui, grande com ela. Então, isso vou ver a opinião de que aconteceu hoje na PRS. De intervenção de Sorijalo. Acusações que faz. E para Pierre Laos, mas pode ter assim se usar as consequências amanhã. Entrevista. Não, mas que se papai que ganhar mão na fazer ganhar mão, vai o bádio ganhar mão, vai o bádio que sorri ela fala sobre fulas. A mim fala a mim mandinga, a mim, não estou vindo a falar com a Nano, já que a mim já que de, a mim mandinga, tem a minha geração lá de mamãe, de bacuzela, basundiata queita. Mas tem uma coisa que nunca encana certa, se eu falar com a minha irmã do Conte, a mim, vou comparar com que bambaras que não mata gente, não mata dogon, não mata fulas na Mali. Por quê? Porque eles têm aqui império mandinga. Gosto de aqui como são cavalha. A boca é fula. Se alguém falou com uma fulani, falar com uma minha boca gassala. Para ver que fulani, grupo fulani considerado quarto grupo mais violento que tem. Mais terrorista que tem no mundo. Qual fula que não sabe nem qual é que não compara essa cabeça com o ministério que lá. E tem sim grupo fulani que não recruta fulas, intelectuais fulas. Não tem nem intelectuais balanta na diáspora. Judeus está fácil, tudo está fácil. Sabe, não consigo mandingas como por ter um grupo de não papel de mandingandade, não papel de islão. Por que não? Mas a hora que não mostram divisão, mostram como tem que fazer, se não é que Boko Haram não fazia a osso na Nigéria, para ter aqui parte lá da zona de Belo, como sei lá, aquilo é intolerante na Guiné, nunca pode ter aquilo lá. Porque a ideia de Fulani
de que grupo fulani, em cana fala fulas, e tem que prestar muita atenção, não é papel de madrugada. Ideia de fulani para ter um império fulani, de Níger a Mauritânia. Homem papel não olha a altura na vida, como graças a Deus não tem Yabuaro, na Boaro, na coisa na Gâmbia, ela se socombala vindo na Guiné-Bissau, e na falta selo da lona Guiné-Conakry, não tem máquina coisa lá na casa, e chama sem nome lá tudo sim. Ou vou correr aqui vídeo. Era, mas não para. É. Não tem que ouvir a coisa direito. Não para, não disse. E é isso ali que é uma coisa que não pude. A minha coisa nunca, onde que domingos cobra fulas mal, mas é que está falado. Um coisa. Se vou olhar, difícil. Porque a mim, conhecem a minha irmã do Conte. Se tem coisa que a mim gosta da liberdade. O que é bem de cacheu. A mim estava na Bissau naquela altura. Com o baque que eu estou a perder. Falecido um barinho, mas falando a voz e entre voz, o irmão na farinha. Não fala ali, fala domingos. Ele é o primeiro ministro nesse momento. Mas toma cuidado. Fala para a Bia, falando tudo gente que não apoia a Brema Câmara. Na cacheu. É na perder seu trabalho na APGB. Não fala bem. Verdade, falando sim. Todo gente falando como um caso de coincidência, mas todos muçulmanos, né? Todos muçulmanos com gente que apoia a Brema Câmara abertamente na pira de trabalho. Max Valde, bom dia, boa tarde, boa noite, meu irmão. Né? Me falam bem, Pabia, e falam no caso de sode, mas curiosamente, gente fica na despedida. Me pega a minha irmãzinha, Munir, não vai? Não vai cair domingos nessa casa. Não fala, se me engano bem, eu vim. Quara coisa que consigo, né? E consigo unir-me, que consigo a mim. Não falo como não vim para me manter, não vim matar a bicha. Como domingos. Se me engerva, acho mal, eu falo como a boa irmãos de farinha, não vim matar a bicha. Como a dele que eleições que vá, é que fascinada. É que a boca vim hoje muito. Domingos, domingos, um alguém que Deus partiu. E hoje, não sei falar, não, boca vim só para brincar. Boca vim só para falar, mas o que é que não passa? Não explica domingos, ele. Não falo como, ah, um alguém que chama a atenção. E falando como e tem gente que na perda de trabalho para ver de eleições que aconteceu na Cacheu, que eles que apoiam a Brema Câmara. Senhoras e senhores, Farim tudo apoia a Brema Câmara. Se boca civil, Farim, a minha madraça de mim, minha madraça, minha mãe é criança. E delegado com tudo ido entrar na salão de congresso de Cacheu. Gente de Farim, gente de Bafata, tudo pude na rua. Se é pui na rua, porque eles iam falar como não, porque não vota para Brema. Que elas como não, e questões de tecnicalidade. A mim, que vai comprar duas banheiras de laranja, leve eles. Me falei assim, como vou sofrer. Porque o contrato com o Tenebe até permitiu, mas nem para expressar na política guineense. É contar ao Billy como um contratado, no camiseta olhou, ou na papel nada. Me falei, está bom. Mas interessante a história ali. Interessante. Se tem alguém que gosta de verdade, que gosta. Me fala como está alérgico à injustiça, minha irmã. Se você gosta de mim, você gosta de mim, não tem problema. Mas se você tem um historial em relação a quem que está papiando. A mim, o único jornalista que lá não tem firmado depois das eleições de 2014, me fala militares, botra militar, botra militares sanções econômicas, botem paciência, vou pedir. Na rádio jovem, e cria um pânico, o diretor vem falando, hé, a boa própria coisa que estava falando, não. Vem-lhe para a minha contribuição, a mim, jornalista. Está para a madrugada naquela altura. O único jornalista que está para a madrugada para ir agora. A minha única jornalista que teve coragem de papiar, me fala assim, como as sanções econômicas que dá. É no dirigente para a Brema Câmara Banca se que. E tem pelo menos duas de câmaras que sanções econômicas. Filho de Jomaf que tem nada a ver com política, não coia. Não coia filho de Jomaf, para ver que Erson Gujabi tem que estar na lista ali. Não chamar mais atenção, eu falo, não, amém, meu companheiro, o que é que não passa? Me fala, não. A não tem aqui jornalismo tradicional, não tem conta verdade. Não há conta verdade, não morre com fome, se necessário. E tem coisas que é por cedo, que não tem conta muito barata. Só verdade e justiça que na libertar na Guiné, senhoras e senhores.
só verdades. Vou poder fazer tudo com isso. Vai signando Fernando Pedro Dias. Vou seguir, vou dizer que está aqui, que coisa que está daqui, projeto que nada. E falei com o Dão. Não pode papia. E droga, em casa que nada de Guiné. Na Guiné só verdade e justiça. E aquilo que não gosta agora, nem momento. Com olho não bem na face. Não bem arrependido de certeza que aqui faz. Nada uma ninguém fala só um babá que está ali para trás. Não bem aqui na face. Ele sabe como de facto história na minha julgal. Suma um alguém que lida de um partido que toma decisões erradas, mas se puder ratificá-la enquanto está de vida, não toca o palmo. Mas a intervenção de Sr. Diallo ontem, dia 20, ainda tem muita repercussão. Muita repercussão. A mim tem uma coisa que em Catamede e conta a verdade. Em Catamede, que lá. Eu cheguei na minha prima de Fátima Vieira como ministro de Mingueres na Guiné. Ministro de Mingueres. E parece logo fotografia desse Mingueira, antigo Mingueira, rosto danado, tudo. É assim na Guiné que não é um papel dele, que é na Europa. A Milana Guiné, em Bairrado, um papel, fala, é ministro ali e tem que pôr esse cargo à disposição. Número um, por que ministro de Mingueres? Então será que tem na Mingueres por ser ministro lá? Número um, homem, ministro de Mingueres. O que é que se passa? Número dois, isso está sem Mingueira e que é por ser o ministro. Gente escreve para mim, não, a boa tem um estilo de jornalismo, não, jornalismo, jornalistas a hoje na Guiné estava à escola, não acabava a escola de jornalismo, não aprendi nada. Valeu minha experiência na BBC, minha experiência como correspondente, valeu minha experiência na trabalhar na multimídia. Mas e muito importante, quem na pedilinha na escola, quem na pedilinha para me sentar, porque nunca me se contou naquele papo, e está de... Ok? Tempo para ensinar, irmão, como se não mais um bias. Njuku ka. Vai ou analisar direito, porque é intervenção que nós temos assim. A gente perdia 10 minutos, de que não podia dar linha na conversa. Martinho, você tem a linha? Você tem a rede? Então, a gente tem a rede ali? Você tem a rede? Tem paciência, não para, porque é debate. Lá, me sinto bem que a gente está fazendo debate essa hora, porque a gente ganha tio com o boss. Não tenho certeza que a gente na Jubim tem muita. Vou considerar a audiência mais inteligente que tem na história de Facebook de Guiné, de guineenses. É verdade. É o número que na Jubim, né? 2 horas da madrugada, já gosto, né? Então, e que é bom para não bater perder focos na outra coisa. Domingos, para ir na farinha, Marcel Garande, durante Marcel 2 meses. Não consegui homem de gente, macho. Um conselho de direito, sim. Primeira coisa que a nós, que tabu que não terá na Guiné, na farinha, sobretudo, com o bairro da ajuda, porque se duz educação que não tem. Não quero dizer que ninguém é muçulmano e que é muçulmano. E não tem que evitar isso. Enquanto a gente não continua a falar isso, políticos não fazem esse trabalho. Porque o senhor já lhe disse de concentrar a nós no papel de falta de luz na Gabo, toque dos meninos morrem lá, dos jovens, de flor de sua idade, luz que tem na Bafatá. Onde que o ministro próprio, o ministro do interior, que tem esse gasola e não faz esse negócio? Alguém levar na Gabo com uma emissão da luz 24 horas? Amigo do presidente, ou nunca sei como é que fala em ele, nega? E aquilo lá que deve ser a concentração de Sr. Diallo. Não como a domingos de fazer. E depois me revelou uma coisa aqui grave: presença de militares. Presença de militares não negociada entre dois líderes. Eu tenho que ver consequências daquela minha irmã. Consequências. Feliciano, como é que é? 9 horas de noite, na América, custa na certeza. Diallo, mangiam, pediu a linha para a tarra. Telefone tem que estar assim, irmão, assim. E tem que estar horizontal. Right? Não tem que concentrar naquela minha irmã. Gente que entende, mas me quer que não tenta encontra nem solução, nem falar como assim, live da Armando e assim que cedo. Não faz live para cobrar sobre o animal. Não faz para dar razão. Não, comandante chama gente. Cada um som de voz para botar da boa opinião. Diálogo como nega, pera, não estou na chama mais. Diálogo manjão, não estou na chama mais. Tem paciência, bom. Então, e aquilo que não me sei, sobre o diálogo de ara, ele é humano.
E por isso é emocional, tem coisas que papiar. A mim, quando esse homem vem e fala um conselho. Não consegui homem, porque eu tinha uma nota como e na falta, vai ter manga falcatruas na onde que não trabalha nele, que seja na fosfato e farinha, antes de entrar. E ele, como vai nele? Vai conversar com aquele homem, sinceridade de que homem. É normal. Mas não tem que analisar ponto por ponto acusações que fazem. Sambite. Não espera que uma PRS não faça uma conferência de imprensa. E não espera que uma PAGC também não faça uma conferência de imprensa. Não fazer com que. Onde é Sambit? Qual é Sambit na linha? Espera aí. Alguém falou para a linha. Sambit, escreve mais só a ideia. Para Sambit e juventude de PRS, e teve um papel muito importante nesse quadro com o facido de. Nesse quadro com o facido de Cusala de. Em cano de Sambit ali. Sambit, escreve só a lista, se você puder. Ali Sambit Santos Cabe. Para não ver se não ter na linha. Vou ter um papel muito importante. Juventude de PRS, e falaram já próprio com a PRS, e a gente se mata a investir na juventude. Mas tem investir na juventude, para mandar eles para estudar, para poder ter um partido coeso, que ele como ela sempre imagina. Agora, me soube a opinião, ela não tinha uma sambita em casa assim, e não pude responder ou não. Vamos sentar mais uma vez. Como a senhora está frustrado, e que é normal o discurso, pelo menos nobre de um alguém. Esse que é um alguém qualquer, senhoras e senhores. Sambit Santos Cabe, e que é um alguém qualquer. E fazer parte de quadros do PRS. Right? Obrigado, Indira. Martinho, para de ver Martinho mais um dia. Se Martinho está na linha, e pedi para a linha tarda. Edu Siribe, bom dia, boa tarde, boa noite, como é que eu não vou com bola? Que é o manjão, tenta. Telefone tem que estar horizontal, senhoras e senhores. Telefone tem que estar horizontal. Não pude desacordar com outro, mas mesmo não desacordar na base, sem insultos. Right? Sem insultos, porque lá que até leva em nada, meu nome. A mim direto, me especializo em direto, onde não esclareci muito, não na papia, não olha, e não percebi, não apunta um outro, o que é que não vinha amanhã? Porque não é um mundo ideal, senhoras e senhores. Martinho, mais um dia, espera, entende. Martinho fala como nega não própria. Eu, como nega não. Não vai para Jalo, manhã. Não é um mundo ideal, imediatamente partido PRS. Sobretudo o partido PR, amanhã vem andava uma conferência de imprensa. Para esclarecer a opinião pública nacional e internacional, o que é que não passa? Forças Armadas também têm que fazer uma conferência de imprensa, ou uma nota, de explicar como militares que vai lá, e que é de conhecimento, se vai lá, que é o objetivo que não é. PAGC, para mim, se é que lá, e que está fazendo diferença nenhuma. Porque nessa parte ali, e eles que parte que não beneficia esse encontro. E que é uma beneficiação? E para lei. Porque falar de Yokuma, se sou com o presidente, entrega poder ao PAGC. Nunca entendi como é que é coisa que a polícia era até hoje. Se bem que não sei como é lei que falar. Está na nossa Constituição, a não ser que mudar. E aquela que tu é intimista, para mudar. Não está tendo um governo mesmo. Já lo? Não? Já lo tem. Quero conseguir mais. Então, quer saber ver aqui? Já lo manhã. Bom dia, boa tarde, boa noite. Uma coisa só não na Cabo Verde, já? Não, em um momento já na Brasil. Na Brasil, ok. Mas esteve na Cabo Verde ou não? De que época estava na Cabo Verde? Sim, estava na Cabo Verde, sim. Estava na Cabo Verde. Ah. Vou ter até sotaque, Gabriel, no Bob. Já. Ok, naquela parte do Brasil, por exemplo. Naquela parte de Calvário, é de Brasil. Naquela parte de Brasil, por exemplo. Na zona de São Paulo, mesmo momento, será na Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul.
Bom, se eu falar em pilo, não penso como é bandeira no outro lado, em cantinina, nunca vai ao Brasil. Qual que é a contribuição que me dá, né, esse debate que nós temos? Primeiro, André falou boa noite. O português que dá sempre está acompanhando, que está conseguindo, se é um momento de mente, vai trabalhar 2 horas, bem, que está conseguindo, enquanto acabar o trabalho. Está acompanhando bem, porque a minha localidade de direção. Hoje, acompanha aquele conferência em frente de homem, da mim, fica, a mim fica preocupado, Armando. Diz que o Guiné não cumpre, mesmo? Só aquele preocupação que tem. Não, Guiné não cumpre. A mim contra a Tony Goya, de que fala com a Panotti, esse quadro estrangeiros, como entregar a cabeça nas Nações Unidas. Fala, não. Eu não tem inteligência, não tem gente inteligente. Descarnos com o tio, é verdade. Descarnos. Armando, a minha dúvida, tio, de mover com os alunos, fica não analisar, não pensar, nunca tem como. Não, a mim tem dúvida, tio, Armando, se que não como. Porque cada dia que escuta, puxa, puta, o Bina de Neu, e que está agradou. E tem que fazer dor de cabeça, Armando. Sim, eu sou aquilo que me pensar. Eu estou tendo um ponto assim, será que Guinena é? Guinena com o meio, irmão. Guinena com o meio, irmão. Guinena com o meio, irmão. Ela vai fazer uma tudo de ser como Guinena com o meio. Guinena com o meio. Bom, já alguém, tudo alguém com a conversa que tem na boca, se viu como aquele pensamento que tem dentro dele. Mas ela não vai para aquilo lá. Minha irmã. Minha coisa que está falando, não cara para aquele Guinena, não cara para aquele Guinena. Tudo com que eu já conversa que tem na boca, mas não com aquele conversa que você tem tudo bem. Que foi na bem, tipo, um dia na bem, não bem para prática. A mim, show coisa que ainda na mão, show é coisa que ainda na minha cabeça. Será que Guiné não? Porque coisa que eu estou ouvindo a Guiné nunca. Por quê? Se boa gente não fala assim, tudo não fala mais coisa de maturidade, maturidade. Enquanto Guiné tropas que atira a boca na política, Guiné cana como nunca. Tropas têm que vai se entender. Eu duvido em coisa de Cabo Verde, como é que curso em eleição? Par Deus, hein? Eleições. Então, me enxerga na minha cabeça, não vou falar como ele entrega poder. Ele não demitiu, ele pediu demissão, ele pediu demissão. Ele disse que não demitiu, ele não demitiu. Claramente, aquele conselho é muito bem, ele está lá, 7 anos, está lá, acaba dentro da praia que está na capital. Coisa que ele me deu muito bem, porque a mim, meu fã dele, nunca me aproxima dele, mesmo assim, sério, sempre nas palavras de mim, como ele, um político, e difícil. Oh, boy. O Pirre Giallo, Giallo Magnã, na Cabo Verde, que não está para ver que é o primeiro vez, em que não conseguiu olhar mais na linha. Em que conseguiu já, em que se pode ver que é que... Mas, em que se pode ver que a gente tem dúvida como a Guiné nunca cana sabe? Para ver que a gente tem dúvida como a Guiné nunca cana sabe? É isso que não acontece na Guiné, senhoras e senhores. E um processo. Tudo grandes democracias passa isso que não passa em Moçambique. Tudo grandes democracias passa. Danfa, danfa, boa noite. Oi, bom dia. Tudo grandes democracias passas. Para mim, que alguém tem dúvida como a Guiné não sabe? Nunca entende. Esses soluços que não acontecem. Pelo menos, hoje, Alberto Nambeia, que alguém está pensando como é mal de fita, pelo menos tem a decência de falar como a Perambá, para que o domingo se mostre. Não é um papel que se socorre. De como, de facto, a nós não estamos no governo, mas esse que não é lugar para não entregar PAGC, sem nem que menino, porque eles que ganham, que tem problema. Agora, o que é que mais preocupa a mim? E o facto de que uma senhora já não fala com ela. Ok. Fulano não matou cidadãos. Mas aquela, e eles tudo na fazem na Mali. Na Mali, Dogons na matado, que berberes na matado, Dogons. Não. Mali grande demais e passa. Tem manga de coisa que não aconselha. Manga de coisa que não aconselha. A nós nunca pode ter aquilo lá. A nós na Guiné, nunca temos o próprio tempo naquele mesmo coisa. Nunca me espera acontecer na Guiné. Como a voz não repete. Voz de Guiné não repete de mim.
Bom. Era incrível. Na tentativa de Fátima Vieira, só imagina pedir Fátima Vieira na TC, se contém por não. Ou seja, só Gimpini gosta, até fica na Gimpini só, e que tenta. E tenta só naquele programa, uma naquele programa, a Lené, ué, quando vai. Vânia com aí e dúvida, como a Guiné cana sabe. Guiné não sabe, minha irmã. Guiné não sabe. Não tenho certeza como a Guiné não sabe. Que mais que pedrinha nesse cavalo? Voz, voz não sai bem. Ah, Rui, que já, então não. Então, se quem fala voz, você que mal ocupa o telefone do Dubai. Bom, não, bem, bem, muito bem. Muito bem. Bom, muito obrigado. Guiné não sabe, já o operante na liga, mas já o tem que, como eu falo, posto de luz, não tem posto de luz, mas para ter um bocadinho mais forte. Perdão. Para não ouvir. Right. Okay, Armando Conte. Yo. Papel um bocadinho alto. Não sei como é de noite. Sim, a minha editora própria. E que tem problema? Tem que contribuir, tem que dar a contribuição para uma missão de Guiné. No problems. No problems. Sim. Vou cortar em Nhunhu, é isso, Arre. Vou cortar em Nhunhu. Vou cortar em Nhunhu. É um cortar em Nhunhu, graças a Deus. Yo, está bom. Sim, mas você pensa também na zona. A mim, quase vi cali gente que tem deputado na farinha. Vai estar com o Gino no lado também, Armando. Pera. Nem a nunca tem na zona, Armando. Não, pera, pera, meu irmão, pera. Escala só um bocado. Você que me faria único, não. Região de Oio, e que a farinha, e o único região que tem um rádio comunitário. Você vê que lá? Daí. Único, Gabu tem 5, mas faz até nem classificando. Tem na ilha de Kuzala, não acumula na Kuzala, na Bubaki. Não falou região de Oio, não cana falou farinde, não falou farinde, mansaba, manso. Região de Oio e o único região na Guiné que tem um rádio comunitário. Você vê que lá? Ok, mas não tem no deputado, como não está a falar a voz, essa coisa que eu falei é muito interessante. Brevemente, se tudo coisa corre bem, não é criar um mecanismo de carbono com si, quem que é o deputado? Em vez de bater falar governo a trabalhar mal, vai diretamente Armando, para o deputado. Sim. Armando, eu conheço tudo na Corina de Guiné. Nunca me existe vida de que zona lá de farinha, ou sai de farinha, vai para Contima, vai de um bem, vai para Cantamba, no lado. Lá para... Sim. Oh, boy, oh, boy. Não tenta mais um gás. Mano, vai para Yano, Antônio, Kisif. Que amigo do programa, é muito fã de Fátima Vieira. Não quer saber aqui. Muito fã de Fátima. Sempre estava lá para pedir para pôr Fátima Vieira, pôr Fátima Vieira, pôr Fátima Vieira. Vamos lá ver. Já não como nega, não quer saber aqui. É legal. Perante o Bide Kideco também. Não quer saber o seguinte, se pedir na linha, o dito da Alamicas, Luiz, bom dia, boa tarde, boa noite a vós, como é que vem a vós, tudo como é que vem nesse caso. Vamos tentar mais uma vez. Nazalete, bom dia, boa tarde, boa noite. Note. Não, e cá tem, Rádio Solmansi, e Solmansi, que é? Rádio Solmansi, lá aqui como está na Mansoa, e cá tem. Região do Oio, estou a dizer região do Oio, compadre. Rádio Solmansi, eu gosto, não é preciso que trabalhando. Região do Oio é a única região na Guiné-Bissau que tem um rádio comunitário. É que tem? Exato. Tanfa. Não! De virar já não conheço nem a Patrícia que está ouvindo. Tanfa. Nem a Patrícia que está ouvindo já não conheço. Capa 3. 3 quilômetros. E que estou ouvindo. O que faz de como? Aquele rádio, e um rádio de uma quinta, portanto. E que já rádio de algum negativo. Nem capa 3 que estou ouvindo. Nem capa 3. Vamos lá ver. Olha, não pensa como nem que me se entra, porque cá não há ninguém na linha. Como se entra, como se dá essa contribuição. Não fala voz, bom, muito obrigado. Emitéria Banca Co, bom dia, boa tarde, boa noite. Vos tudo que na Juvin, sim. Na fala vos, mantenha para vos.
E que tem não? Uno, Guiné não sabe, minha irmãos. Na conta boa, Guiné não sabe. Vamos lá ver. Quem quer? Creco, não tenta ligar ou nada. Não sei o que é que não aconteceu. Liga as quatro, bom dia, boa tarde, boa noite, a partir de Londres, ali. Grande dama. Fátima Vieira, não mal, mas 14 entra agora no meu programa, mas se de dali ele tenta. Quando ele sabe boca. Fátima, prova a pensar em churro. Vou ver a coisa da PICV per na Cabo Verde. Uma olha. Não? Preço do cuco, 12 mil. Não, o preço do cuco tinha aquela de arroz. Então, dá-lhe na tua Fátima, cá não, sim, sim. Agora eu gostaria de meter veneno. E falar com uma Fátima, né? Nunca se que ganhará. A minha cara, cara, Fátima. Nunca se vê, para ver o que ganha dentro. Sim, sim. Não, não. A mim canta ligou, tá? Bota um bocadinho. Esse que novo look de Nonó. Hã? Novo look de Nonó. Bom, senhoras e senhores, pensa que uma noite ganha que hora. Fala vos como muito obrigado. E foi realmente honra e prazer com nós junto. Não vai tudo no análise. É entrevista de Sorigiano. Não vai por não perspectiva. Sambiti Santos Gabi, para este é um papel muito importante, para mais que não camisse, este é um papel muito importante nesse momento, na resolução de problemas. Yeah? Resolução de problemas. Ah? Não é Jubi, se contra, ele não tenta ligar a Cinzia ou Edu. E ó, ele é Edu, como é que um bom contente de na Cabo Verde, eu digo, eu como, ou fica contente, ou apoia. Ou apoia coisa lá, é partido, né? E apoia a PSV mesmo. Aquele que perde, quem põe. Ah. Oh, a boa noca tem sorte, né? E domingos no outro lado para ali, e PSV no outro lado. mas simplesmente, não consegui contar Pedro Sambu do Cuba, assim que ele sentou por aí, porque estava ali. Pedro Sambu estava lá? Estava lá. A mim prova em papel, eu ouvi prova. Só que pus esse feio ali embaixo e pus máscara dentro do rosto. Pedro, você estava lá? Estava ali. Estava no hotel que chama Hotel Vista. Uh-huh. Zerentri lá, um guinense que chama Mauro. Uh-huh. Mas eu já disse na carro, e vim num carinha BMW pequenino assim. Uh-huh. É isso, lá, vamos falar de como é que precisa de batalhão de segurança. Boné anda livre. Então, só um pouco de como é que eu vou assim que eles são tapores. E começa de 8 horas amanhã. E começa de finta de meia-noite já. Já está. Vou sentar, vou insistir na televisão, vou já com uma consultada na cura. Capera, nem 3 dias, 4 dias. Capagar o dinheiro, tudo com essa cura normal, assim que eles são tapores. Mas infelizmente, ele põe máscara dentro do rosto e pula para a boca, ele pula no rosto e passa o chapéu baixo. Dele, e como é que prova no furtar o resultado, né? É, não desconfia mesmo, mas pronto, ele está em democracia. Ah, Pedro sabe de me furtar o resultado, a boca não está nada. Porque ele vai para quem me são. E já consegui na Guiné com a grima, e consegui na Cabo Verde. Na lei de mim, nem se consegue já para ver a democracia, não está certa para ver a democracia. Barragem, ele que pede receita, nem o logo, faz conferência de empresa e seta. Mas é pedir demissão para ver de quê? Se houve falha dentro do partido, ele é obrigado a pedir demissão para ver a Guiné-Bissau, onde é que alguém está aí, era que está pedindo demissão. Exatamente, exato. E na pedir demissão, se partido hoje como ele está continuando com ele, está continuando com ele. Se partido hoje como ele está continuando com ele, está continuando com ele. Boa, mas foi também na 2017. Na 2017, ele pediu demissão, mas a partir de que confia nele, e continua, tem congresso e torna ganha. Sim. Vou achar que o domingo ele pediu uma demissão também, mas não é que perdeu. Ou é que perdeu. Domingo é furtado no resultado. Mas se quer dizer que é mestre, mas domingo não sei, mas quer dizer que é mestre. É mestre para continuar. Então, assim que coisas estão funcionando. Mas hoje é muito bem direito, como é que coisas funcionam. A mim é que irrita um bocadinho de pequenenses. A boa estava ali, acompanha tudo que isso, como é que acontece, como é que cura.
para ver se cada apoio esse país para tudo que você continua por esse direito. A mim pensa como eu estou fazendo uma coisa para o print, mesmo nem se você tem. Me perdi. Edu, era mais para um alguém, talvez nunca me tinha chamado, Vânia, Vânia Pedilinha, também saído do CC. Saído do CC, Vânia, para tentar ligar Vânia, nunca, aqueles que nunca tinha de ter na linha ali. E bom para para sua opinião. Minhas críticas construtivas, minhas opiniões diferentes que caminham na falar com o outro, outros dizem que entra. Porque tem que... A mim, que me para ninguém da sua opinião ali, mas, se eu puder, se está contrário de mim. Bem papel com nós. Bem contando realmente o que eu penso. Tudo opinião é válido. Vânia, ali na tenta liga Vânia, eu pedi para ligar Vânia, Khadija, Baldé. Os Baldés. Vânia, telefone tem que estar assim. Yeah? Telefone tem que estar assim. Assim não. Uh-uh. A minha programa sempre telefone tem que estar assim. Yeah? Não, eu percebi se Vânia. Não. Alguém pediu para ligar, liga. Descobri o meu truque, né? Não tem nenhum truque. Telefone tem que estar assim, porque é melhor assim. Mas está dando vontade de não conversar, não dialogar assim, porque senão é que está. Então, não pensa como se nós arriba com base, esse complexo de inferioridade, não, ou de superioridade, a minha e superior a base, não, não faz sentido. A gente não sabe o que é, nem ciência de roquetes, né? Nem é aquilo ali. Não tem que chegar naquela fase, ainda que não chegar nela, para não poder avançar mais para frente. Bom dia, boa tarde, boa noite, com santo tempo e espaço, com bom dia. Vânia, mais uma vez, não sei o que é que se passa. Bom, não queria desistir de alguém, deve ser irmã. E era bom, um momento. Vamos lá, Vânia. Se isso funciona, não. Bom, se Vânia quer não conseguir. There we go. Saído Cisse. Nunca fiz naquela parte, nunca fiz assim, tiver papel aqui. Nunca fiz assim. Que deco, nunca tem na câmera. Não, e não mostrou como nunca tem na câmera. Não sei o que é. Bom, ela saiu também nega. There we go. Vamos lá ver. Fátima Vieira também nega. All right, then. Bom, Sanca Rogério pedi. Bom dia, boa tarde, boa noite. Sanca Rogério, vamos lá ver. Best way to do expense reports is not good. Liga Sanca Rogério. Clio is a business card that logs your every expense. Just snap. Samuel Eto, pedi amizade mais. That's me. Se me desconfia com a... Sabendo que eu desconfia com a... Antes de saber quem que é. E bloqueia a coisa. Mamma mia. Sabendo que eu... Bloqueia. Não sei como é a bocinha. Vou comer a metil. Vamos, Rodrigo, de milho, meu irmão. Como é que está? Opa, boa noite, meu irmão. Como é que está? O que é que tem? Canto, tempo. É vida, como é que não vai? Não vai direito, graças a Deus. Você não tem no emissão, não me se basinge na entrevista, na conferência de imprensa de Soria. Qual que são implicações, qual que resultado, o que é que eu pude ter, qual que repercussões, ou qual que decisões que eu pude tomar para o bem-estar de Guiné-Bissau, o que é que eu acho que vai acontecer, qual que opinião que eu tenho? Yeah. Bom, em primeiro lugar, falar boa noite para todo mundo que nos acompanhou. E oportunidade também com o Danço Maguinense, com o Papiá. Eu aqui na falando que eu já tinha na Guiné, um caso muito sério. Não é que ainda suma ele sorri.
Diga qualquer alguém não. Mas assim alguém nunca conhece na praça de Bissau. Diga um quadro que nem se papel coisas assim, não poderia falar, ah, esse que se bicha aqui no papel, não deixar. Mas sorri, e um alto quadro de Guiné-Bissau, e participando mangas de coisas na Guiné, é alguém quase ser o presidente da República de Guiné-Bissau. Pois, pois. Entende? E com um alguém sim ou não. E sorri de alô. Está no PRS, de primeiros tempos, PRS, caos. A mim, o que é que preocupa? Eu tinha falado com os militares que estão na reunião. É cultura de falar ainda com alguém que gosta de fulano. Não costuma dizer coisa. Não se vê como não já casei lá. Ninguém está permitindo. Ela, para ninguém brinque coisas de fulano. Então, assim, aquela não quer não aquela. Mas, ora, quando envolve militar, e caso muito sério. Muito sério. E para cá, militar, esqueça lá. Cara, batalhão. Jornalista apunta, aquele é Ibaquim, e falei que não tinha um nome. Mas aquele é civil como é Ibaquim. Uau. Que não falta aí para chefe de Estado maior Chomal? É como a mim fieba, minha tio Tagme. A mim não tula como mora. O único jovem que está sentindo que Tagme na Jumba Yami. Estou indo para a mão, como é que eu me gostaria de você? E o homem frontal, se ele que estava aí na Chomal, não falava, vende, vende. Contamba aqui em Gabaila. Tal militares que baila. Domingos baila que baquim. Até ir por ser como a Domingos baila. Beleza, Domingos líder de um partido político. Tipo, vai conversar com Nambé. Aquilo aí é normal. Ele sorri e fala como aquilo aí é traição. O Domingos vai conversar com Nambé. Ele sorri e aquilo aí é traição. Domingos mede papel, outra coisa, Domingos vai no papel de fulas. Que a gente tem Jesus que ouvir Christ. Coisa muito bem, cara. A gente tem que ouvir. Exatamente, de, e tem gente canalizar, bem. Manda não. A gente escolher. Boa, a o Facebook, cara, que não fala sorry. Outros botam computador, que até fala, ai, tchalô. E Nandino, como a Cherno, tchalô. Eu não falo Cherno, tu não fala, ai, eu falo, sorry, tu não conhece na praça de Bissau. Aí, Bob, tem aí que falar ali com algum iago dado na Bissau para homens guinenses. Que no grande esquadro, é vira sem cabeça tudo. Sabe, há muito tempo de Nolanda, Bassori de Alô, Bacuma próprio, Bavamain, e que tudo homem que não te admirava. Aos, a mim, não está para pedir tempo para a escola, não. A mim, saí de Guiné, vim formar no Brasil, faz minha graduação, faz minha pós-graduação, sabe, até espelhava na Kijintes, Banhati, o Elder Vaz. Está espelhando ele, está falando dia, mas cedo, suma eles. Graças a Deus, realizam os sonhos. Mas a maneira que não ia ser fim, nunca me estiquei lá para mim, não. Nunca me estiquei ser fim para mim, não. Não acha que me primeiro de pobreza, primeiro de barriga? Porque a camisa é legacia. O que é legacia? Para eu falar com você na parte, com o cumprir lei, que é legal, bom com você, Paulo. Estou ringando se não me ensinando, estava acordando de um juntura de lá no hotel. Lá. Ou avenida? Avenida Sorrigiano. Não, e por aí, estava me ensinando acordando de um juntura. A ver, quem é que vai cortar um junho? Umar um fial, Umar está aqui, está aqui por nesse caminho. Ele é chamado nome, está falando ali, sobre ele. Minha prima, ali, minha grande, Driz, lá. Ali, Driz, ali, minha mano. Para contar com a Bostala, mas então é Bostala. Bostala, para via de religião, que junta a Bos. E que é Bostala aquela? Sabe, via de jogo? Ele está por ver aqui naquele canal, assim, para a gente falar, oh! Está falando, já. Está falando, já. Está falando, ele ia a mim, Umar, um dia e não já, e se lembra de mim, não se diz, a mim, quem? A bem, não tu leitava, eu não posso, eu não estava com aquilo aqui. E colega de minha, tio, e muito seu amigo. E tem um monte de massa, Umar e Jackson. Muito desde que lembra, eu falei, eu não se vê assim. Ele sempre tem no plano. Hoje eu tenho falado com o governo na parada, o cara, os muçulmanos, que diz que eu toco a palmo. E fala nesse bolso e dá. Agora, que é pior ainda, para ver, não falei que ele é como. Aí é que gosta de bolso. Amigo gosta de bolso, porque é meu filho de fula. Amigo não dá bolso. Boa, boa inversão, né? A gente quer analisar. Aquilo aqui faz assim, para ver, é que eu gostaria de dar fula, muçulmanos, açúcar. Aquilo é que é de hoje, não é de tempo de dinheiro.
Tempo tu, tudo de trabalho. Nem cristãos que também discutem na Angola. Não se vê na Angola. E não, irmãos. Amiga da minha pele. Minha mãe casa com fula. Minha padrasta e fula. Minha irmã e fula. Mas como eu nem falei com uma missa e guerra com fula? Sou meu irmão que falei com uma domingo e missa e guerra com fula. Fula agora está guerra. Juro, eu estou pensando com uma menina no sino que ela vai pegar e que aqui alguém não conte. Ah, meu Deus. Fula aí um som. Embarrar. Se eu tocar um som, vou tocar tudo, fula. A minha gente da culpa, minha parede, a minha fula, mas tem papel e fula. Gente não pensa a minha fula, a minha cristão de jeba. Mas um parede na bafata, a minha neta do Yoba Drigue, que está bota a fanar o Namani. Tudo que ele bafata, com o Yoba, que está bota a fanar. Aquela que parede para ver, aquela que minha dona, a minha bafata, que parede, queria bar e fula. Então vai buscar lenha, para bem lei. Então leva aquela assim ali, flam, lam, nem pitio, mim, mimará, atongo. Mas a minha cristão. Então vai igreja aqueles. Então vai igreja aqueles. Minha dona e quase comitê na bairro 4, diante de tudo muçulmano. Ainda fala, eu vou e fulavo. Não queria que ambiente, que gente que foi bem danado. Não tem uma ba Idrissa, ba Umaro próprio. Na vai na igreja, na falar como se outro ir de bo ou que de bo cai aqui diferente. Anquele vida, ora, ma. Como é que eu ora, ma. Como é de outro que de bo. E cá aqui melhor. Então, foi aquilo, não olhei aquela turguinha pequena cala. Não olhei dias conselho islâmico, ter aqui comunicado lá. Muito infeliz. Gente cala a boca, e muito infeliz. Ainda para pedir tudo muçulmanos é sorrir, e para pessoa de fulas. Conselho islâmico, e para pedir tudo muçulmanos. Para ver como a presidente da república é muçulmano. Que gente, a minha gente está pedindo para muçulmanos bem, é para piar. Para juntar no Bodissa, no estúdio um som na Guiné, no Pacific em Guiné. Dina Senegal, perto de nós, o Guiné-Conakry. Só fula só, vai com uma boi fula preta, boi fula gourmet, boca da caça um outro. E tem aqui problema lá. Família que acertar, vamos casa. A não na Guiné agora, fula da casa que balança. Não dona tudo lá que Nantula, a mina que cresce. Que não dona tudo lá. Que tem o nome de Mariama, a mina estava aqui. Tudo balanças de pátio, balanças de contoé. É pintura, é tudo, gente de Jacacila. Nunca nem por hoje agora, caras que não está falando com mambo, é intelectual. Que não se vê como ele tem influência. Suma ela. E bata falar com uma domingos, em vez de ir para outra coisa, domingo na papel de fula. E que gosta de fula. Ela própria, e fula, pode ser bem para apoiar domingos, fula que vai para papel que ela. Oh. Eu. Fica não falar mas esse que sorri que a mim que tempo tem jovens assim tá falando não me sirvo para sorrir já lo para cumprir lá ba cuma ba vamaying o nunca acho que ninguém tá admirar que o meu como diz que se nome Rui Landing que o meu tem que não fazer banta cinta sim pega raro no bil e elas tudo inspiração mas tem um olhar outro estudo né tio Elder Vaz tem que falar mas esse cara tipo de quadro que não tem na bisoco de agosto de Iago que disse né caramulo não tem que dizer coisa para ficar possível que Deus tem que saber tem conhecimento tácito tem conhecimento explícito que tá para tem que ir para o parido que ele tem que ir buscar na universidade ele se vai buscar aquilo tem dois juntos está bem cima bota bem pega mais gente para virar eles cabeça. A mim, se vê como bom fulas próprio, que bom fulas cana certa, que é na falha, como domingo que gosta de fula. Meu! Domingo que gosta de fula, mas na fuma. Mas aquilo agora que é mais importante, que é mais importante para a maneira que é na papia. Sim, gente cobinda, gente cobinda sobre vende, para ver aqui conferência de imprensa, e dar no Facebook lá, que é público. Para tudo que nem se tem acesso, manga a gente cobre, a gente fica a falar, mas como a gente não fala de sorrir, a gente não fala de sorrir, quer se fica a sorrir para ambiar. Gravíssimo. E grave. Gravíssimo. Um líder de um partido que gosta de uma etnia. E sobretudo, nem momento não sabe assim. Nem momento, Deus faz
bom dia, boa tarde, boa noite. E muitos, a mim, sinceramente, não fala bosco, mas a mim está um bocado cético em relação a essa que aqui e básica, aqui iniciativa, para ver que há aqui motivação de ir para a Vânia pedir para a Liga, Vânia na Liga, em caso que não aconteça, de Antônio Tavares também na linha, cumprir também a linha. Yeah? Não, e bom para de vez em quando não rir. A mim, como é que eu vou parar? Não tem que rir. Vânia, não tem Vânia que tem, Vânia que tem rede, cura que tem rede. Não vai para, não tem, digo, Antônio Tavares. Se não é como fala a voz, para que ser os atores, ser o telefone, não insiste assim e está dando o sinal de como eu tenho que vir a telefone. A tecnologia, nesse mais alto nível, está falando Tavares, ele não liga, missiva para Tavares, da contribuição que se assinada ou não. Aqui, Tavares. Não apontou para essa conversa, ele canta mil vezes, não apontou mais. A boca do domingo, vou para ir na mesma tabanca, na mesma zona, lá na Ganzápola. Na Ganzápola, vou para ir nele, mas domingo que eu gostaria de fulas. Cantumbo. Bom, pronto. Mas domingo que eu gostaria de fulas. Não está para a coisa lá, para a coisa lá, como é que se chama? Domingo tem perigo. Para bubacar lá. Tem coisa. Conte. Conte, para que eu roubo o tempo que eu. Não conta para a gente como é. Tudo que eu queria na maneira. Você com quanto tempo que não falta para a legislativa? É cativo. Não, mas é cativo. Okay. Campanha que seja. Ok. Compromissos que eu fazia. O que é que eu cumpri? Tem. Não, não. Hospital. Que discurso. Gente. Gente na Alemanha. Hospital. Que discurso de fundação de um partido que Madem quer falar de etnia. Dante falava de mim que gosta de Mandinga. É bem vai que gosta de muçulmano. Mas caso sorri, sorri como um líder, nem que meninos não tenham referência. Sabo sorri o poema domingo, mas o poema domingo para ver o quê? Para ver de um projeto político que tem neba, para o país, bem para o país ou o quê? O poema para ver a afinidade. Tem no ponto que está falando e fala assim, não bem apoiar, ela é cá na apoiar. Qual tipo de político que não está falando dela? E mostra caráter de político que não está falando dela. Ele não apoia alguém, não apoia para ver o projeto político que tem para o país. Nunca apoia para ver a afinidade, para ver o quê? Esse que manda. Segundo, caso o senhor tenha deixado um bocadinho, como só? O senhor vai ter uma conversa, fula e fula só, e um fula só. Quem que toca com fula e toca com mim, quem que toca com o muçulmano toca com domingo que gosta de fula. Mas essa leitura de Sori, eu estava a buscar a leitura de que Al-Mami e coisa islâmico, eu disse, mas um conselho islâmico que tem um vice-presidente e deputado de nação. Onde é conexão, distanciamento? De entre política com religião. Religião e capulista. Incompatível. O parlamento coloca por permitir que que ela vai. Mas não é período de tempo. Em vez de não discutir coisa essencial do país. Período na vinda de vagar mais tempo, na vinda de ensino, mudando, mas de ensino discursos étnico-religiosos. Sorry, precisa DSP, Domingo Simões Pereira, e transformar uma marca de ganhar dinheiro na Guiné. Se o papel de Domingo botou é dinheiro. Congresso do PRS na Guiné. E para ter conversa, e para ter assim. Se não vai. E na candidata. E precisa de dinheiro para entrar para o Congresso. Não por isso falei assim. Precisa de dinheiro para o Congresso. E segundo, sorri. E falando de uma conversa, não parte dessa expressão, e fala assim, como não vai que não me alce. Não estou apontando, sorri, e falei que pedi nomeação. Boa nota. Querendo nomear alguém, fazer lá esse escritor. Que se não me nomeava sorri, sorri, e com o opositor, não me. Qual político que não tem ele? É conjunto de coisas. E sorri, e bem com coisa para papel desse partido, e sim já papel domingo. Mas tudo isso, e que? Não lembrar, o dirigente de PGC falar com uma. Maneca do Santo, lembra? Podia falar com uma. Guerra. A polícia está em iminência de um golpe. Procuradoria Cachomal? Sim. Cachomal.
sorri para pia que toda afirmação guerra que fundamenta problemas étnico religioso que conflito grave não é como que passa na Ruanda. E um jornalista palavra e sorri faz aquilo, sorri denuncia tentativa de subversão da ordem constitucional. Se fala tropa, vai participar lá. Insinua mais uma parte que fala, vou quero conhecer uma, como agora que acusaram na faceta. Estava tudo muito entidade. Interessante. Aquela, muito interessante essa. Mas aí teria sido para um alguém que foi presidente da Assembleia Nacional Popular. Sorry. Presidente da Assembleia. Playmaker. Conte. A nós, povo de Guiné, não tem que concentrar certa coisa é no políticos lá que se nível campo. É isso que tem para nada. E falando, e fazendo uma leitura, e fazendo uma coisa de como, ele participando de tudo. Tem meia vai em Portugal, e vem para Pelico Domingo, e vem, está tudo na campanha que o processo está de acordo. E contando até como na meia fala sobre o mundo. A boca estava no mundo, nota. E porque estava tudo naquele grupo. E acusa de essa cabeça na tentativa de subversão armada, de mudar a ordem constitucional, golpe institucional. E bem sei, para ver como é ter domingo falar e quero conhecer uma. Domingo fala que é uma, também é mãe e bem, é falando também, não há fazer investigação para não se ser falar bem verdade. E vai se ver verdade, e bem é falar com a verdade que fala. Agora, como é que vou fazer? Se ele que não ensina decreto, quer dizer, tentativa, vá, ele dá uma de um golpe. Uma runa continua, é junta com a PGC, é fácil. Uma runa está com medo de uma runa, mas está com medo de governo. Bom, bem gosta de uma de. Logo, sobre bem que é tudo elementos, e bem que elementos de presença militar. Gosta, que ele castanha na secreto, não ouvi bem a uma runa falar tentativa de golpe para ele. Mas é tudo que uma runa fala. Domingo, caninha inocente que não vai aquele tipo de reunião. É na papel no campo. Porque e tem a ver com essa segurança. Eu não sei para vai reunião na outra banca. Como adversários políticos. Quem tem que falar tio de boa? Como não vai sentir aqueles na outra banca? E Dibi vai disfarçado. E que é normal para olhar cara Domingos. Domingos, quem sabe? Uma PG cena da conferência de imprensa. Amanhã, 10 horas para amanhã, sim. Quer dizer, por isso não vou ver que eu vou escolar. Mas uma coisa é certa. Mas no mínimo que eu tive o direito de papel que não me. Pois não. Pois não. E outra coisa que é muito importante. Sorri, a mim está resumindo, como sorri não usa a marca do Domingos para ter dinheiro para entrar na campanha, na liderança de Pérez. Mas tu acha agora como o poder... Você acha como eu pude combater Nambeia? Nambeia é um ali muito carismático. O por que gostar de política? Sorri contra cria aqui PRS, aqui caráter, aqui natureza. Ninguém é como que sinta que ela é papia, é contra mim cria aqui PRS. É capaz de tirar Nambeia na PRS. Sorri não apoia na outro alguém, que não está na mesma que linha para desafiar Nambeia. Sorri cá não vai poder desafiar Nambeia. E cá por aí, cá está grande condição de base. E outro problema mais grande, nós não estamos falando como não, a nós não unimos, não problema, mas quanto mais água bate na pedra, dura muito. Não tem estado. E bom ter que arribar, e bom debater duro de agosto. E bom chamar atenção jovens de que etnias que nós já comemos tentar levar do peso. Jovens balanta, ou seja, quem tem a falar PRS, balanta, manga dele sair é papia. Embora fez. A boa foi de PRS ou não? A boa foi de juventude de PRS? A minha irmã tem a fundação de juventude de PRS, já, ou seja, a primeira abertura política, vai juntava com a PRS e para ver de quê? Para ver como. Nós estamos tudo revoltado com o sistema, com a governação. Uma parte que esse discurso nacionalista alemão, que sistema de campanha. E galvanizava manga de jovem. Mas nós estamos a mim e ninguém que chega lá. O que não é uma coisa que não faz não decidir para formar uma juventude partidária, que não tem um movimento de juventude partidária, porque não é partidos na mídia. A mim diz
fazer atividade política ativa, depois encontro com o TFK, o bispo do Setime, que nem Jijinuba, retirada de Bafata, movimento Bafata dentro de sede, dentro de igrejas. Bispo se para Gádio Kubugai, treque, partidos na igreja. Juventude Islâmica afirma para tirar partidos na mesquita. Para tirar partido na mesquita. Porque se quer fazer aquilo, no convivência, no solidez de um mosaico étnico, ficar atingido para políticos de meia tigela, como tem. Porque políticos da busca proveito. Não dou só um exemplo. É tempo, e tem informações, é tempo, trabalhos que não faziam na zona de Uincas, no Zola, norte. Ele fazia um trabalho. Porque, e outra coisa, no papel badalianos de Cuma, no papel sempre Cuma, destruição de deputados tem que vai de acordo com o número de eleitorados na área. Leste tem 28. Norte tem mais de 8, tem densidade proporcional mais. Fica tendo. Em termos de eleitorado. Eles têm que repensar na destruição do mandato. E que por acaso com líderes partidários, é também se instrumentaliza leste de concentração muçulmana e de tinha mandinga e fuga, para ser maioria. É também instrumentaliza lá. E que por acaso, no meu exemplo, 15 deputados, etc. É que vai ser círculo, comício para leste. Não. Aliás, tu é o único alguém que vai na zona e fala com mancana, vota. Aliás, na minha boca. Aliás, tu é na leste, já não é mesmo. Não, na sul, na Kinara. Kinara, já. Tudo junto é para fazer um comício na leste. Que? E tem coisa que não tem que pôr no político, e tem, não tem que tentar trabalhar. Porque é a situação que acontece e pode dar problema na Guiné. Mas, rapidamente, qual que psicologia atrás do PAGC na fazer uma conferência de imprensa ontem? Se bem que necessidade que tem, se não ajude, em termos de prioridades, PRS com militares que têm direito de fazer uma conferência de imprensa para explicar. PAGC está só não. A ganhar a esse? Não, PAGC não faz uma conferência de imprensa para ver se líder ou partido está com o como é que gosta de raça. Ok, PAGC não, mas aquilo é discutido já, aquela... Oh, que ela discutiu, vai. Que ela não se vai acumar. Esse é apenas um que darão julgar. Não, vai fazer uma conferência de imprensa contra atitudes. Vai denunciar como e que tem presença de ser presidente em nenhum tipo de reunião. Bob. E atitude de Suri. E justo pedir o Ministério Público para atuar. Veja se tem que estar fazendo aquilo. Veja se tem que fazer conferência aquilo. Chama o Ministério Público para atuar, porque tem peso e medida. Mas ele quer atuar de manecas para atuar, nesse caso. Mas de sorrir, que não mentece, que acusação grave, e tem mexido que no princípio da unidade nacional e no mosaico étnico-cultural, no relacionamento. E tem mexido. E perto da cala, e para a PGC, origina com ele também, que pude, e, me pedir o Ministério Público para definir. O Ministério Público tem que atuar, que a polícia fica calma. E a mesma coisa que quem está para a peta fica impune. Fica impune. Assim que, né? Mas o que é que não pede negócio? Juventude islâmica. Parece que não busca a solução. É tem que agir urgente. Para ver ser fé, ser crença. E ser futuro. Futuro de ser fé, que ser crença, que não mexido, que é para interesses desnecessários. E PRS agora. A juventude, a nome de juventude de PRS na Juventude também. Sambit Santos Cabi, e um alguém muito influente lá, que é livre ser o Seria. Porque não houve uma conferência na imprensa há dois dias, e teve uma conferência na imprensa de Juventude e PRS. Nunca se visse conectado o que é isso. Juventude e PRS, sobre esse assunto, PRS dá uma conferência de imprensa em defesa de se honra. Se assim me se preserva se honra. PRS tem que dar uma conferência de imprensa em defesa de se honra. E pedir também, reforçar pedido de estar atos que Sori passou de prova na barra, na tribunal. Juntamente. E militares? E militares têm que fazer igual. Se tem por linha de grande Tagme, e Chomal Bajá. Como é que ele falou de Tagme, né? Chomal Bajá. É só isso também na quartel de cana, pai. Tavares, obrigado. Tem gente que me sempre continua. Muito obrigado.
Fátima Vieira é um deles. E Fátima Vieira? Deixa eu ver. Não, não, fazer o seguinte, pera, pera, isso aí não saia quase. Não, foi fácil, mas foi fácil. Tá lá, muito obrigado. Muito, muito obrigado, Jubiré. Eu não dá nome, mas nunca tá batendo ninguém. Não é coisa, não é, não é. Como é que se nome próprio? Minha irmã lhe cumprir de linha. Onde é? Sanka, já anda até ligar, Sanka. Ah, mas Sanka, esse telefone em Dubai que tem não, que se liga. Telefone tem que ser assim. E que assim não, não é chamou, né? Não é chamou, que se só tem que não passe. Ah? Ai, Deus. Vai, Sanka, como é nega? Não quer se ver aqui? Sanka, não te amo e fala boneca. Vamos lá ver. Como vamos poder? Fato ver a média. Sim, xia, xia, em Tungan. Tungan é zona onde haja essa tua câmara. Vai nele e vai acontecer com uma vota em abstenção a esse programa do PAGC, que não foi PAGC depois na oposição, ou no bati-governo de Carlos Correia. Portanto, ele é o único naqui 15 que vai para Citabanca e vai com eles conhecer. E aquilo aqui não é o problema. Do deputado Estel Samão é vota, é que a seminária que é na vota, sinceramente, aquilo que está cansando. É? Pronto, não falamos 2000 próxima eleição na série duro. E na série duro mesmo. Juventude, isso é uma juventude de PRS, juventude de PGC, já é ter um papel de Madem, até falando, não sei se o Adem, é ter um papel muito importante. No vai, no vai para... É coisa de falar com uma viva escola, viva escola. Ah, é difícil, mas é um facto também. É um facto. Tá vendo? Espera, vem que eu virei aqui. Daniel Dias falou aqui. Como é que é? Mas me cata bate. Nunca bate. Walter, bom dia, boa tarde, boa noite. Já lo manja. Tenta ligar, pera, vem de boas. Nunca não é gente na linha. Não é, Sanka. Ah, eu tenho o telefone do Dubai, que é aqui o problema. Nunca se pode ver aqui. Não tenta que eu vou mais. Boa, minha mão, sim, a Lili, boa. Hã? Não para pegar aqui. Não para pegar. Uf! Quase 3 horas de tempo, irmãos. Ah. Tavares. Bom, é bom ponto para Tavares. Bom ponto para Tavares. Boca não entra. Rogério, ali, boy. Boneca, mas. Sinto-se Tavares, eu não falo com a gente de farinha. Já lo manhã. Entende também, já lo manhã. Bom, que ele vai falando com a minha nega. Senhoras e senhores. Oh. Daniel, eu sinto essa conferência de imprensa, pá. Exato, é muito importante para a PAGC fazer conferência, mas é muito mais urgente para a PRS e militares fazer conferência de imprensa, porque lá já não se vê realmente quem tem razão e quem tem razão. É muito importante não fazer. Quando vai para a legalidade. Legalidade é muito importante. Na liga vai não sair o dedo, que hora, mas que é não. Senhoras e senhores, bom dia. Boa tarde, boa noite. Consoante tempo e espaço. Bom dia. Finalmente. Saíram. Sim. Como é que tem, irmão? Que tem de gostar nela, naquela parte do mundo que está. Nunca tem uma tela ali. Me sobrou com ninguém. Saíram, como é que é? Uma quarta em mim? Como é? Eu não é da cidade de Praia. Da cidade de Praia, ok. Aham. Vou votar para aqui. Quem que vota? Boa, telefone para, quer dizer. Direito, o senhor é direito. E, ó, conta-te.
qual que é a sua opinião acerca de que é o meu papel nesse momento? Não, você tem a opinião que entende ali, como a nós chineses não tem nenhum problema ali, para falar, para escapar de cumpo. Porque a mim, a nós chineses cambia-se bem de no país. Porque eu vou casa, se eu falar, vou casa, capo de cumpo. Sanca, Rogério, vai arranjar bom telefone, tem paciência, aquilo aqui pula e cami, acabou culpar. O telefone que está direito. Sim, irmão, continua. Sim. A mim, então, se você sair fora, o bar busca, então, se for bom, eu também se disse que terra. É verdade. Nem se o primeiro curso, não temos justiça na terra, não temos apoio, é um curso que se me acata por ele. Creio que a maior maioria é guinenses. Porque não temos apoio ao vivo, um curso que se me acata balhando guinenses. Porque a maioria de mim está falando, não, então foi jantar, está na feita, compra coco, canto mil francos, ou 2.000 francos, 2.500 francos, você faz. Boa, hoje em dia, como aqui diz. Porque a maioria é guinenses. Como o dinheiro são, a mim, coisa que então eu como, além a nós dinheiros, mas ele dinheiros não sabe, não vem para assimilação de Cabo Verde. A nós que dá independência para Cabo Verde. Se eu é dinheiro só, como o dinheiro está saindo, dinheiro busca vida ali na Cabo Verde. É difícil de embocar. Porque um país que chegou, mas o dinheiro sem independência, o filho de dinheiros, a maioria de dinheiros está saindo, dinheiros está falando, nasce, tem uma amiga na Cabo Verde. Para isso, uma conversa. Se você tiver, uma igreja, se você tiver, você vai estar falando, nossa, isso não está vendo. Bom. A mim, então, é uma falta de respeito de não governante. Porque o filho, para você, o cara dá uma boa educação. Porque também sai um caminho para o meu casamento. Porque dinheiro só não tem tudo isso. Só tudo que você fala, não tem tudo que não tem. Pois é. Não dá para nada, não está a capo de compra, não está a capo de compra. Não, aqui não tem compra. Eu não tenho filho de dinheiro que eu não capo de compra, não tenho compra de dinheiro. Porque se não me sei como de compra, sem problema. Porque uma coisa que eu pude fazer, a nós dinheiro, a maioria de gente não pendirá campanha de caju. Nem se me sei caça minha, não está falando assim, campanha sabe, não está caça minha. E agora não tem que dizer comecei a comprar porque está falando essa campanha de andar com tudo que eu comecei a fazer na cadeia. Boa. Nós, maioria de imensos, não tem que pender na outra coisa. Vamos fazer informação, está com a campanha. Boa, escola, você tudo mundo na TV para crer que continua. Está por lá. Anda essa campanha agora que sabe agora. Não, não, a maioria dos jovens está pendurando, não tem que migrar, como campanha que ocorreu, não tem que migrar, ou não tem que fazer algum... Está por lá. A nós dinheiro não tem que ir, não custa que está lá. Porque campanha não tem que ir na campanha. Ah, não caiu o que faz. Mas que culpar agora? O coronavírus contra na escola. Aqui na. Eu acho que é o falar com o de Cadina da Banca. Aqui na. Eu acho que é o momento. Falar com o de Cadina. Linda que eu falei. Não pude falar. Linda que me deu. Nenhum pé de Cadina. Nenhum pé de Cadina. Mas uma que não me usa. Linda que eu falei. Um salário que eu falei. Pude comprar mais de 5 salários de Guiné-Bissau. Está por lá. Mas você quer que está bem? Exa lá, saído. A mina vive na Inglaterra ali, e tem um carro que está fazendo uma feira internacional. Todo o país do mundo tem esse balote. Guiné-Bissau que está bem. Mas se vai na balote de Cabo Verde, eu estou aí a City Burmeio, made in Cabo Verde. Veludo made in Cabo Verde. Então, botene veludo lá, botene cabaceira. Pé de cabaceira, pé de veludo. De calceira, se você quer só se vir, busque um saco de calceira, que eu tenho que estar vendendo, um saco de calceira. E mais de baralho, está falando, 15 mil escudos. Que dá um valor, pode fazer 100 e tal mil, ou 50 e tal mil, ou 60 e tal mil, um saco de calceira. Porque é catele. Uau. Boa. A noite,
um curso que não nega. Nem para trabalhar na mata, olha, fácil. Se alguém está na praça, eu vou te dizer que ele na praça. Mas ele está falando, não, ele está na banca lá, você está tem alguém está na banca, respeito na praça, não. Ele está na que não está nega, outro maioria está nega, não, não, se vai lá, porque vou eliminar o comida que eu vou fazer, ele está falando milho. Melhor comida que eu vou fazer milho. Ele atende. Mas que eu costumo dizer, a mim não lembra, Saido, a mim não lembra na Guiné, se eu vou comer arroz, ele está falando coitado, ele está falando, na escola ele está gozando. A boca na caveira só milho. Que é a melhor comida que eu vou fazer, se eu falei melhor comida, apontar com o conselho, ele está falando melhor comida de milho, ele tem ideia de comer milho. Sim. Ele tem ideia de comer milho. E na Guiné-Bissau, se eu comer, coitado, ele está com milho. Para mim, um cumbiário que eu vou fazer anos. Não está chegando ali, está falando, só que o outro está apontado, eu estou comendo meio. Não está falando, a minha dinâmica, eu não estou comendo meio. E eu? A mão está comendo, tem a dia de aula, você tem a dinâmica, está saindo do que, está saindo do que na feira, está saindo do que na feira. Está apontando, você não está comendo meio. Outro dia, ele está falando, não, ele está falando, não, eu com confissão. Ele está falando, não, ele está falando, não, ele está está apontando, eu com confissão. Ele isso não tem lá. O que é que você tem lá? Então, ele é mais difícil. Tudo que você fala, a maioria, tudo que você tem de estrangeiro. Mas, na dinâmica, a pessoa tem. Boa de manga que está comprado, com um manga, se boa de manga, ele está falando mais barato. Sem subir de manga. Que ele não tem nem barco que está comprado. A outra, um compra coco ali. Sim, na dinâmica, ninguém compra aquilo. E falando, com uma 200 coisas. Um valor de 200 e tal, não sei, para uma região escura. Fala, então, como é que é essa região escura? Nem barcas que estão com esse tipo de mão. Como é que está falando? O que eu vim buscar ali? Eu estou falando, não. A minha mulher não está falando. Boa. Oh, é muito... Um curso de dinheiro de sócios, uma coisa assim. Eu tenho vergonha de diante da minha mesa. Por quê? Dinheiro de sócios. A outra ideia, se boia de nem pessoa, se boia se imagem. Saíram, saíram. Saíram, ela pergunta bem para a Boli. A boi muçulmano, sim ou não? A mim muçulmano, sim. A boi muçulmano, ok. Situação que não passa nesse momento, sim, questões de religião, não só, mas de raça também, só na Guiné-Bissau. Qual que é a boa opinião acerca disso? Não, a mim está falando um problema de dinâmica, porque... muçulmanos na Guiné-Bissau não tem que tirar um cristão na cabeça, porque religião com político e cajunto. Para você ser muçulmano, é como enorme são, não. Ou mandinga com fulano, pode ser muçulmano, não. Muçulmano, para você ser muçulmano, para você ser muçulmano, é parte de presidente da República, parte de primeiro-ministro, não. Se você ser muçulmano, você tem que ser muçulmano. Com o bimbu, dignidade. Dignidade, exato. Telefone. Tem muçulmano, se eu falar muçulmano, eu poderia apoiar na outra parte, não. Porque muçulmanos têm que parar fazer tipo de coisa que não sabe. Hoje em dia, se boia, não é entrar na falta de respeito. E que para ver outro cliente, a nós muçulmanos. Sim. Porque eu, como a mim, muçulmano, hoje em dia, se embarco e tal, para ver que se me junte, tem que dar 5 sábados de arroz, não. Muçulmano, para trabalhar com calor, aquilo é que Deus fala. Muçulmano, se você é muçulmano, o que pode contar, o que você está aqui em contar uma mentira, não? Mas nós não hoje agora, saíram na nossa terra, nós hoje a gente que tem dinheiro, muçulmanos que tem dinheiro. Então vai sempre só passar sabor, que está casa de muçulmano. Que tipo de missão, aquela que está fazendo de muçulmanos? Então que acabou. Muçulmanos, porque tem a diferença aquela. Outro está falando aí, muçulmanos, eles estudam muçulmano. Não, então é filho de muçulmano, porque a mim, não sei de filho muçulmano, como muçulmano tem diferença. Então, mas, espera aí, se o caso é muçulmano, se o caso é mulher que é muçulmano, que lugar tu que lugar tu eu ser muçulmano? A não profeta que fala aquilo. Está falando. Muçulmano, por casa com mulher que eles são, sim, senhor. Por casa com mulher, se tem religião que está bem com ele. Porque um capo de casa, um mindeiro que você comeca, tem um caminho que está aí andando. Mas se não é hora tu vir agora, suma.
homem de Fátima é muçulmano. Fátima é mecano tudo. Mecano tudo. O caça com minha irmã, boa lição, boa dizer via aquilo, o caça trabalha com ele. Anda assim, gosta agora de. E gosta agora de se minha irmã, como é que ele faz isso? Não sei, muçulmano, gosta de minha irmã, olha, outro. Em casa que ele tá vendo que tirou um olho como é que está direito, não está direito. Porque o cara não trabalha para ninguém, não trabalha para o cara. Deus, que cufa, que ele quer estar. E verdade. E verdade. Está pagado, mas ele faz que está pagado bem. E tem um outro muçulmano que está falando, não, não está dando o que eles são, nem sei que tu vê que é problema. Então, eu, a minha linda, então, eu outro dia nessa casa com o menino, está falando, não, nem sei o que é raça, e que é problema. Então, eu falei, raça, nem sei o que está pagando para ninguém. Peraí, deixa eu estar na hora. Não fazia 3 horas de programa. Muito obrigado, meu irmão. Para Deus abençoar, bom. Volta sempre. Yeah? Volta sempre. E ela, Valentim. Valentim, que precisa, irmão. Não pedi com licença. Para Deus abençoar, vós. Yeah? E acha como não.